Transmissão. Sim, eu declaro aberta a sessão e desejo uma boa tarde a todos. Nós daremos preferência a um processo do doutor, onde atua o doutor Nivaldo, onde eu estou suspeito. Eu passo a presidência ao doutor Garibaldi. Obrigado, presidente. Então, Só pode aguardar ele voltar. Dá não, doutor, ele não... Ah, não voltou ainda? Não voltou ainda. Então, aguardamos. Já vi. Anivaldo, tudo certo? Seu áudio está desligado. Agora tudo certo. Era um problema no vídeo aí do meu notebook. Então vamos começar iniciando aqui a sessão na quarta Câmara. Vamos começar pelas preferências regimentais. Preferência regimental do desembargador Nivaldo Stankiewicz, sala de horas e 32 minutos, processo número 19 da ordem agravo de petição número 1023. Relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, agravante ICT Arquitetura e Urbanismo Limitada, SS Indústria e Comércio de Poliestireno Expandido Limitada e outros. Nesse processo irá sustentar pelo agravante José Reiser o doutor Ricardo de Queiroz Duarte. Bom, eu conheço do agravo de petição e no mérito eu estou negando provimento. Desembargador Grácio. Estou acompanhando Vossa Excelência. Concedo a palavra ao advogado, doutor Ricardo de Queiroz Duarte, que sustentará pelo agravante. Pois não. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, eu cumprimento a todos, desejo que a carga de trabalho hoje seja leve. O primeiro ponto que eu gostaria de esclarecer é que a chamada do processo não me pareceu correta, porque não tem nada a ver com Estireno. Então, apenas para a gente evitar alguma dúvida a respeito, se trata Não, aqui nós temos como agravante ICT Arquitetura e Urbanismo Limitada, ECS Indústria e Comércio de Poliestireno Expandido Limitada, CIA Boats SPE Limitada. Perfeito. Então, estamos falando exatamente do mesmo processo. Então, excelências, o que me faz perguntar em relação ao voto encaminhado, negando provimento a esse agravo de petição, é que decorre de uma situação cada dia mais presente ou mais constante na Justiça do Trabalho, e que foi mudada ao longo do tempo, mas
vem sendo represtinada a mesma atuação dos juízes nos casos em geral. O que entendo eu? Entendo eu que a Justiça do Trabalho foi formidavelmente modificada quando se proibiu a atividade do juiz de ofício nas execuções. Me parece que esse era um vício que existia na Justiça do Trabalho e que trazia um problema muito sério para as partes, porque entendo eu que as duas partes, tanto a parte reclamada como a parte reclamante, precisam confiar no juiz. Precisam confiar no juiz como uma pessoa absolutamente imparcial. E essa pessoa, para ser imparcial, não pode tomar iniciativa. E até então, anos atrás, o juiz era obrigado a tomar iniciativa da execução de ofício. Ora, isso mudou. Porém, não se vê tanto na prática. Esse é um caso. O juiz originário, pelo qual eu tenho um grande apreço como pessoa, o Dr. Walter Túlio, mas vê-se que toma, por vezes, medidas que não fazem parte de um juiz. Não é a atitude de um juiz, é a atitude da parte. Ora, o que nós temos no caso? Nós temos um pedido meramente feito pela parte executante de abrir, para que se abra um incidente de despersonalização de pessoa jurídica, indicando um sócio. Não indica de onde esse sócio é, erra ao indicar esse sócio e, dessa forma, sem fundamentação, inclusive, por que a abertura do IDPJ ou por que ele teria razão nesse instituto de desconsideração que poderia, sim, lhe dar razão no processo, sem que isso seja fundamentado, numa decisão surpresa, porque a matéria não estava sendo discutida, portanto, nesse sentido, as manifestações da parte não nem observaram esse caminho, por decisão surpresa, o juiz decide que não há problema, não precisa fundamentar, que isso está implícito, que existe o instituto da desconsideração inversa da pessoa jurídica. Ora, todas as matérias que poderiam, que são razoáveis, mas que são apenas obrigatórias, exigidas pela parte, a parte que deve invocar. Não pode o juiz invocar isso na decisão final em que decide o incidente. Ora, o exequente coloca um sócio diretamente... O senhor tem 30 segundos. Pois não. Sendo que o sócio desta empresa não era o sócio da empresa sócia, que é a empresa... JR. Muito bem, excelências. De forma que o que se entende é que a necessidade de se verificar tudo o que existe nesse processo, notadamente, inclusive, até gostaria que Vossa Excelência se pronunciasse a respeito, os embargos declaratórios estão assinados pelo juiz e pelo assessor. Então, são matérias que, de certa forma, eu peço que Vossa Excelência se manifestem nesse sentido. Muito obrigado. Obrigado, doutor. Essa questão dos embargos não foram trazidas aqui neste processo, portanto, não será apreciado. Eu digo que é incontroverso que o senhor José Manuel Reiser é sócio da empresa LJR Transportes Limitada, que não é executada nesses autos, mas sim é uma das sócias de uma das executadas. Se a Boltz SPE é limitada, condenada solidariamente a responder pelos créditos exequendos, consoante exposto pelo juiz de origem, abro aspas, a relação indireta entre o terceiro e a pessoa jurídica demandada por ele, e ele é um sócio de uma pessoa jurídica que é sócia da parte executada. E eu repito aqui que esta empresa, Cia Bolt, foi condenada solidariamente pelas obrigações reconhecidas no processo. Por isso, estou mantendo o meu voto. Desembargador Grácio. Continuo lhe acompanhando. Desembargador Nivaldo.
Também acompanho integralmente. Então, a decisão é unânime e acordo com o relator. Obrigado, boa tarde a todos. Obrigado, doutor. Devolvo a presidência ao desembargador Zanqueta. Pois não. Agora temos um processo da pauta remanescente. Acredito que minha participação se encerrou. Sim, doutor Nivaldo. Agradecemos a participação de Vossa Excelência e desejamos um bom trabalho. Obrigado também, obrigado. Agradeço, doutor. Agradeço pela antecipação do voto e também desejo a todos um ótimo trabalho, uma ótima sessão aos advogados, representantes do Ministério Público do Trabalho e a todos os servidores. Uma boa tarde. Obrigado. Nós vamos ao processo da pauta dos remanescentes nas 13 horas e 32 minutos também. Processo número 1, recurso número 1366, relatoria do desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente André Canitz e Souza Cruz Limitada. Nesse processo irão sustentar pelo autor, Dr. Leandro Maurício, e pela réu, Dr. Carlos Schwabach Fazione. Doutor Garibaldi, é um caso de nulidade, não é? É, excelência, eu conheço dos recursos e aqui eu declaro de ofício a nulidade do feito a partir da sentença, inclusive determinando a baixa dos autos da origem, a fim de que se aguarde o pronunciamento definitivo do Supremo Tribunal Federal acerca da matéria relativa ao tema 1046, com posterior prosseguimento do feito, aquela matéria conhecida para nós todos. Pois não, doutor Grácio. Acompanho. Sim, eu também acompanho, a vara não observou a ordem emanada do Supremo Tribunal Federal, então, com relação ao sobrestamento. O doutor Leandro e o doutor Carlos, podemos consignar a presença, a sustentação oral de Vossas Excelências? Excelência, pode consignar o comparecimento, por certo. Agradeço. Doutor Carlos e doutor Leandro, é isso? Isso. Doutor Carlos também? Da mesma forma. Então, consignada a presença e a sustentação oral. Obrigado, doutores. Uma boa tarde, um bom trabalho a todos. Boa tarde a todos, saúde. Obrigado. Certo, doutor. Vamos continuar na sala das 32, com a preferência da doutora Isidora. Processo número 10º da ordem, recurso número 796, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Sandra Marise, assistente a Henrique BR Pou. Nesse processo irão sustentar pela autora, o doutor Salésio Stelling Júnior, e pelo réu, a doutora Isidora Roseli Contreiras Guesser. Doutor Garibaldi, com a palavra. Excelência, conheço do recurso ordinário e no mérito estou negando o provimento. Doutor Grácio. Acompanho. Eu também acompanho. Concedo a palavra ao doutor Salésio, que falará pela autora. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, muito boa tarde, cumprimentando, estendo os meus respeitos aos demais membros dessa douta Câmara, aos servidores e todos os demais presentes na sessão. Excelências, trata-se de um recurso ordinário proveniente de uma reclamação ordinária trabalhista, ação ordinária, em que a autora ela é enfermeira instrumentadora. O reclamado é um notável cirurgião plástico que tem no seu exercício a constituição dessa sua profissão, a constituição de uma empresa, de uma clínica. Nós temos uma clínica de cirurgia plástica em que o reclamado pessoa física também representa a própria empresa, isso que é uma EIRELI. A autora começou com o mesmo de longa data, desde 2012 até 2017, como instrumentadora. A atividade aqui, eu me valho dos ensinamentos do doutor, do excelentíssimo ministro Maurício Godinho Delgado, em que nós estamos diante da subordinação estrutural. De que forma, excelências? Não haveria como a clínica atuar e a clínica operar ou o profissional realizar as suas cirurgias plásticas, de onde ele retira todos os rendimentos, né, como pessoa jurídica e depois para ter a sua distribuição de lucros, o seu prolabore, sem que houvesse uma equipe altamente especializada, ele como médico cirurgião plástico,
né, com cirurgias que demandam todo um denodo, um aprimoramento técnico. Se não tivesse esses profissionais altamente capacitados, como uma instrumentadora, um anestesista e outros, formando a sua equipe. E restou configurado nos autos que a autora, 3 vezes por semana, quando eram as cirurgias, veja bem, a autora não ficava na clínica, porque nós temos todas as consultas pré-operatórias, as consultas de atendimento aos pacientes, que ela não precisa, como instrumentadora, participar. Mas nos dias de cirurgia, ficou consignado que ela já começava na parte da manhã, preparando todos os procedimentos, preparando o centro cirúrgico, atuando nas cirurgias, fazendo a limpeza dos materiais, fazendo as limpezas das instrumentalizações, recebendo todo o custeio. Todo o custeio era da clínica, da sua hospedagem, de permanecer. A clínica do Dr. Marcos Ubaldi pagava todas as despesas. Ela tinha informado previamente quando seriam os dias confirmados, os dias das cirurgias, porque, como acontece até mesmo com o titular da clínica de cirurgia, ele também tinha a agenda a cumprir. Ela estava subordinada e estruturalmente inserida nessa atividade econômica. Nós não temos aquela enfermeira em que o médico ele vai fazer um procedimento que não é ordinário, é um procedimento que pode ou não ocorrer no seu consultório ou num hospital ou num outro local alugado e que ele eventualmente contrata essa pessoa. O caso que ele está atendendo é eventual. Não, nós temos uma clínica de cirurgia plástica devidamente constituída, com renome no mercado, e que ele precisa de profissionais para dar sustentação ao trabalho que tem que ser feito. São contratos de fim. Não são poucos os casos que nós ouvimos de processos de responsabilidade médica contra os cirurgiões plásticos. E os cirurgiões plásticos, como bons profissionais que são, eles contratam profissionais de alta capacidade, igual a autora, que era instrumentadora, com larga experiência. Nós temos ali 3 vezes por semana ela fazendo cirurgias, ela entrava no centro cirúrgico 7 horas, saía depois da meia-noite, ou pouco antes da meia-noite. Nós temos que o reclamado pagava os custos. Nós não temos notícia que ela faltava, excelências. Nós não temos notícia de uma recusa da autora, que ela disse, não vou nessa cirurgia porque eu tenho outra atividade. E vamos lá, se a autora trabalha 3 vezes por semana, os 3 dias eram fixos na clínica, terça, quinta e sextas, confirmado pelos ofícios mandados a todos os hospitais, onde eram realizadas as cirurgias, porque os hospitais têm como fim e atividade também empresarial, locar os seus espaços de centros cirúrgicos. A autora fazia as reservas dos hotéis, permanecia, todas as despesas custeadas pelo reclamado. Nós temos aqui a pessoalidade, ela não poderia se fazer substituir, nós temos a onerosidade, nós temos a subordinação, a não eventualidade, nós temos principalmente não só a figura da pessoa física da autora, mas do empregador, do reclamado como empregador, a alteridade. Era ele que arcava com todos os custos, as responsabilidades, passava a agenda, ele se comportava como empregador e como tal. Então, excelências, nesse caso, como houve a afirmação da prestação de serviços, o ônus de demonstrar a ausência de algum requisito que não era constitutivo do vínculo de emprego era do réu. Assim como ele também poderia provar que não se comportava como empregador. Nós não temos nenhum elemento a infirmar a presunção do vínculo. Ao contrário, nós temos todos os elementos para confirmar a presunção de vínculo. Está se formando, infelizmente, na nossa sociedade, excelências, e isso é um caso concreto neste processo, de profissionais altamente especializados que são contratados 3, 4 vezes na semana, têm a obrigatoriedade com o seu empregador, mas chega num determinado momento, não se registra a carteira desse profissional. E na área de saúde, nós sabemos, assim como nos professores são, que são mais de um vínculo, geralmente, que eles possuem. E, ademais, não há uma prova, não existe uma prova que a autora ainda atuava como enfermeira em algum outro hospital, em algum outro local, para outro profissional da saúde, algum outro médico. Ela era enfermeira instrumentadora, sua fonte de renda era o que vinha dali, da prestação de serviço como empregada
apresentou o reclamado. Seriam isso, as excelências, eu peço encarecidamente que seja lido o contrato, porque nós estamos falando da vida de uma profissional, 4 anos de trabalho prestados, mais, aliás, são 5 anos de trabalho prestados, isso vai ter um enorme impacto na vida dela, assim como está ocorrendo hoje, silenciosamente, um forte impacto no fundo previdenciário público nosso. Seria isso, excelências. Antes de passar a palavra à doutora Isidora, eu indago ao doutor Garibaldi se mantém seu voto. Sim, excelência, estou mantendo integralmente. Doutor Grácio, mantém seu voto? Também mantenho, excelência. Eu também continuo acompanhando o doutor Garibaldi. Doutora Isidora, podemos consignar a sua presença e a sua sustentação oral? Por gentileza, excelência. Então, assim é. E conceda a palavra ao doutor Garibaldi. Excelência, aqui a questão é vínculo de emprego. Não há controvérsia a respeito da prestação de serviço. Mas eu não vejo vínculo de emprego aqui porque a demandante não estava vinculada a uma jornada de trabalho definida e tampouco tinha obrigação de aceitar os chamados. A relação envolvendo cirurgiões e instrumentadores envolve diversas particularidades, tais como as oscilações de frequência dos agendamentos de cirurgia, o que já denota a eventualidade do serviço. No caso, a remuneração por tarefa ajustada, disponibilidade da agenda de prestador de serviço, liberdade para recusar o serviço, isto é decorrente da constata-se pelas provas produzidas, sobretudo testemunhal, e eu destaco aqui que também o fato de o médico pagar eventuais despesas com deslocamentos e alimentação, quando a autora operava em outras cidades, não caracteriza a relação empregatícia por si só. Então, justamente por essas razões, que entendo que os documentos apresentados pela autora não são capazes de firmar a prova testemunhal produzida no sentido de que não havia vínculo de emprego e o trabalho era prestado de forma autônoma. Este é o voto, senhores. Pois não. Então, assim se decide, acordo com o relator. Obrigado aos doutores. Obrigado pela oportunidade, excelências. Uma boa tarde, bom serviço. Obrigado. Obrigada, boa tarde. Próximo. Nós vamos para a sala das 13h34, preferência do doutor Milton. Processo é o 711. Sala das 13h34, processo número 10º da ordem, recurso número 711, relator desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Saldi Salvatico. Esse processo irá sustentar pelo autor, doutor Milton Mendes de Oliveira. Doutor Grácio. Obrigado. Eu estou conhecendo do recurso e estou negando o provimento. Doutor Garibaldi. Eu conheço e nego também, excelência. Eu também acompanho o relator. Doutor Milton, com a palavra. Boa tarde, excelências. Matéria foi bem abordada na peça recursal e, portanto, dispensa qualquer outro comentário. Por isso, apenas o registro da presença, excelência. Obrigado. Registrada a presença, a sua sustentação oral. Os 241 não é do doutor Milton também? Cancelou a sustentação nesse. Ah, pois não. Então, nós vamos para a sala das 13h36, doutor. Também com o doutor Sala das 13h36, processo número 5º da ordem, agravo de petição 2717, relator desembargador Marcos Vinícius Anqueta, agravante WMS Supermercados do Brasil Limitada. Nesse processo, irá sustentar pelo agravado o doutor Milton Mendes de Oliveira. Eu conheço e nego o provimento ao agravo da empresa, doutor Garibaldi. Conheço e nego também, excelência. Doutor Grácio. Também acompanho. Doutor Milton. Excelência, só o registro da presença e um bom trabalho. Boa tarde a todos. O registro da presença e da sustentação oral. Muito obrigado, bom trabalho. Vamos seguir na sala das 36 com a preferência do doutor Divaldo.
Processo número 12º da ordem, recurso número 26, relator desembargador Marcos Vinícius Anqueta, recorrente Viridiano Gabriel Ribeiro. Esse processo irá sustentar pelo autor, o doutor Divaldo Luiz de Amorim. Eu conheço do recurso do empregador e nego-lhe provimento com base na decisão do colendo TST. Doutor Garibaldi? Conheço e nego também, excelência. Doutor Grácio? Também acompanho. Doutor Divaldo? Senhor presidente, eu agradeço a oportunidade, mas em razão da proposta de voto, vou pedir a Vossa Excelência apenas o registro da minha presença. Sim, registrada a presença, sustentação oral. E o último, doutor, é um pedido de preferência do doutor Wilson Mariotti, sala das 13h38. Para leitura de voto. Ah, mas esse aqui, doutor. O relator é o doutor Narbal? É o doutor Narbal, é. Se me permitem? Sim, doutor. Esse processo está no bloco. Após a sim, sessão, sim. O resultado será liberado ante a não presença do relator. É porque esse processo, como não há sustentação oral, ele é, sim, sim. É votado em bloco. Isso. Então, assim que termina a sessão, os advogados já têm disponíveis os resultados. Isso, doutor. Se o senhor entra em contato conosco. Então, explicado. Certo. Vamos adiante? Vamos adiante. Vamos voltar para a sala das 13h32, pela ordem, doutor. Sala das 13h32, processo número 1º da ordem, recurso número 31, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente lojas de departamento 1001 limitada. Nesse processo será sustentado pela ré o doutor Eduardo Beio. Doutor Garibaldi, com a palavra. Excelência, aqui eu conheço do recurso, das contrarrazões também, eu estou negando o provimento. Doutor Grácio. É o meu voto, excelência. Eu também acompanho, mas tenho restrições à fundamentação no danos morais. Concedo a palavra ao doutor Eduardo Beu, que falará pela ré. Obrigado, excelência, desejando boa tarde a todos. Apenas gostaria de registrar, excelência, conforme memoriais que enviei esses dias aos gabinetes, de que matéria idêntica, de situação idêntica, mesmo advogado, mesma petição, foi julgada pela 6ª Câmara. Obviamente, cada Câmara, cada juiz uma sentença, não tenho dúvida quanto a isso. Mas o nosso pedido aqui justamente é de que se mantivesse a uniformidade de entendimentos, porque lá na 6ª Câmara esse pedido, em situação praticamente idêntica, foi julgado improcedente, como de fato improcedente é, porque o cidadão, o autor reclamante, ele participou de um processo de seleção na empresa, e esse processo de seleção não tinha nem terminado ainda, e ele já moveu uma ação dizendo que houve prejuízo, que houve dano moral da parte dele, porque ele não teria sido admitido. Quando, na verdade, o processo de seleção não tinha nem terminado ainda. Vossas excelências que participaram de concursos públicos, eu sei que é uma situação diferente, sabem que entre uma entrevista e uma contratação existe uma série de etapas. Então, excelências, é por isso que eu peço seja dado provimento ao recurso para afastar essa condenação imposta. Obrigado, excelências. Pois não. Doutor Garibaldi? Bom, excelência, mantenho o voto. Após o processo seletivo, a empresa pediu, inclusive, documentação ao autor, já, obviamente, que criou expectativa de contratação. E depois, mesmo com contatos por parte do autor, várias vezes, não houve qualquer resposta por parte da empresa. Estou mantendo, entendo que houve prejuízo, sim, nesse caso aí, de não haver resposta conclusiva a respeito do processo. Doutor Grácio? Continuo acompanhando o relator, excelência. Eu já declinei meu voto, então assim se decide, acorda com o relator.
Obrigado, Excelência. Boa tarde, bom trabalho. Obrigado. Próximo. A conexão da Thaís caiu, ela já vai reconectar. Quando a Thaís não está, ou de muito medo. É, nós vamos perguntar por WhatsApp se a Maria Regina pode fazer pode substituir a doutora Thaís. Marcos? Oi? O senhor me ouve? Sim. Voltei, caí, desligou tudo aqui. Sim, nós sabemos, nós vimos... Sugeri que a Maria Regina te substituísse. Sim, eu voltei a tempo, então. O senhor me perdoe, eu parei no processo 31 com o doutor Eduardo Beio. Sim, ele já se despediu. Julgado, então? Sim. Certo. Processo número 2º da ordem, agravo de petição 4353, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, agravante Aristórides Vieira Stadler. Nesse processo será sustentado pelo agravante, doutor Cristiano Destro Lopes. Doutor Garibaldi. Excelência, conheço do agravo de petição, no mérito eu dou o provimento para determinar o desbloqueio dos valores penhorados. Este é o Eu acompanho, doutor Graça também? Também acompanho, excelência.
Doutor Cristiane, consignamos a sua presença, a sua sustentação oral? Sim, excelência. Só o registro da presença. Boa tarde. Pois não. Então, assim se decide. Acordo com o relator. Obrigado. Obrigado. Terceiro da ordem, airo número 851, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira. Agravante Sindicato dos Trabalhadores em Turismo, Hospitalidade e de Hotéis, Restaurantes, Bares e Similares de Lages. Nesse processo será sustentado pelo agravante, doutor Ivânio Gabriel Cevei. Pois não. Teremos uns 10 processos idênticos a esse? É. Hoje? Doutor Garibaldi, com a palavra. Conheço do agravo do instrumento, né? Cumprimento a questão do processo de alçada e eu estou negando. Pois não. Matéria conhecidíssima. Doutor Grácio? Acompanho. Eu também acompanho. Conceda a palavra ao doutor Ivânio, que falará pelo agravante. Boa tarde, excelências, senhores desembargadores, ilustre membro representante do Ministério Público, servidores que nos auxiliam, colegas. De fato, excelência, estão tramitando alguns agravos de instrumento em relação a esses processos. Eu já tive a manifestação de várias turmas. Então, a matéria já está consolidada, eu gostaria apenas de registrar a minha presença e, se possível, como a composição é a mesma, que se faça isso em todos os demais processos, até para otimizar o trabalho de vossas excelências. Eu agradeço a vossa excelência. Então, consignaremos a sua presença, a sua sustentação oral em todos os processos onde essa matéria é versada. Ok, doutora Thais? Doutora Thais? Perfeito, doutor Marcos. Obrigado, doutor Ivânio. Então, nós já vamos... Assim se decide. Certo. Então, nós vamos para o oitavo de ordem, doutor. Sim. Processo número 8º da ordem, recurso número 535, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Ted Gomes Borba, BK Consultoria e Serviços Limitada. Esse processo irá sustentar pela ré o doutor Paulo Rogério Correia de Oliveira. Doutor Garibaldi, com a palavra. Excelência, eu conheço dos recursos e das contrarrazões, nego o provimento do recurso do autor, dou provimento parcial ao recurso da ré, para fixar como termo final a data de 30/6/2019 da obrigação de restituição dos valores relativos a 20% sobre o montante devido à cesta básica Vale Alimentação. Limitar o valor da obrigação principal, pagamento de multa convencional para cada mês em que apurar ser devido o Vale Refeição não pago integralmente. Cassar a concessão ao autor do benefício da justiça gratuita e condenar o autor ao pagamento dos honorários advocatícios de sucumbência no importe de 15% sobre os pedidos integralmente rejeitados. Esse é o resumo. O doutor Grácio acompanha? Acompanha, excelência. Eu também acompanho. Doutor Paulo Rogério falará pelo réu. Com a palavra. Paulo Rogério? Paulo Rogério Correia de Oliveira está presente. Doutor Paulo Rogério. Então, assim se decide, acorda com o relator. Próximo. Antes de continuarmos, eu gostaria de saber se o doutor Juscelino dos Passos Vieira da Silva está presente. Doutor Juscelino dos Passos Vieira da Silva. Próximo. Também não. A doutora Letícia Daniele Sim está presente? Doutora Letícia Daniele Sim. Próximo. Então, nós vamos ao 12º da ordem, doutor. Processo número 12º, recurso número 543, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Samuel Patrício Puccini. Nesse processo irão sustentar pelo autor, a doutora Karina Vailate Flores, e pelo réu, a doutora Rosileia Perucchi. Doutor Garibaldi, com a palavra. Excelência, conheço do recurso e estou negando o provimento integralmente, mantendo a sentença. Doutor Grácio. Também acompanho.
Eu também acompanho. Conceda a palavra à doutora Karina, que falará pelo autor. Plenária da Câmara, boa tarde. Venho a essa tribuna virtual com a tarefa bastante difícil de tentar, pelo menos, pedir a vossas excelências que revisitem o processo de acordo com algumas questões que eu tento apontar aqui da tribuna virtual como essenciais para a possibilidade de deferimento do pedido de horas extras ao autor. E digo isso porque algumas questões objetivas e que constam dos autos através da prova documental revela que o autor, em período anterior à sua atividade de supervisor de manutenção, não tinha um salário considerável a ponto de ser caracterizado um cargo de confiança. E tão logo foi alçado a essa condição nomeada pela reclamada como de confiança, ele não recebeu os 40% que a legislação prevê. Não fosse isso o suficiente, o seu aumento salarial, o seu incremento salarial foi no percentual de 10,69%. Em seguida, essa condição de promoção aconteceu em julho de 2014. Em dezembro de 2017, há um aditivo contratual nos autos, a folha 75, em que há a previsão de jornada a ser cumprida pelo autor, inclusive com possibilidade de compensação dessa jornada. Ora, se estamos diante de um trabalhador que não tem o direito ao pagamento de horas extras, que detém um cargo de confiança, qual a razão de se trazer aos autos e ter pactuado ao longo da relação de trabalho um contrato aditivo de trabalho com a previsão de um cumprimento de jornada? Pois bem, os e-mails que são juntados aos autos pela empresa e que justificariam, no olhar da reclamada, a condição de cargo de confiança para esse autor, não nos surpreende. E digo isso porque é observado nesses e-mails que ao autor não era dada a palavra final, e sim sempre ao seu supervisor, o senhor Leandro Silva. Há, inclusive, num dos documentos juntados, num dos e-mails, a autorização do autor para a concessão do valor de R$ 363,00. Ou seja, quem detém um cargo de confiança a ponto de ter a possibilidade de autorizar o manuseio de R$ 363,00. Por certo, o impacto da atividade do reclamante não gera um prejuízo à empresa. E é esse o olhar que nós trazemos a vossas excelências. A atividade do autor impacta na empresa a ponto de que a sua confiança, o seu poder de mando e de gestão gere à empresa um prejuízo? Na ótica do autor, não. E além disso, o que se demonstra da prova oral colhida, ao contrário da leitura feita pelo juízo de primeiro grau, com todo respeito, se visualiza sim a existência de imposições e de limitações à atividade deste reclamante. Se observa na testemunha Pablo Charão que há um trabalho extraordinário que vai além das 19 horas, que acontecia junto com todos os supervisores, que os supervisores permaneciam com regularidade após esse horário e que as atividades desses supervisores de manutenção são técnicas administrativas, não acarretam a punição ao mando de empregados que estivessem à sua subordinação. O que se encontra, inclusive, da própria defesa da reclamada é a transcrição de tarefas que são ditas da seguinte forma, que ele controla a equipe de manutenção, a equipe de planejamento, que fica lotada no centro de distribuição, distribui o trabalho, programa e garante a execução do trabalho da equipe. Ou seja, é uma atividade de repasse de tarefas e de controle para ver se as atividades estão sendo executadas da forma correta. Não há nenhum poder de mando e gestão. E é essa prova que não existe. Não há o fato do reclamante receber um salário
de R$8.000 não lhe dá o direito de não receber o pagamento das horas extras, porque sequer o requisito objetivo foi cumprido. E há documentos que comprovam a exigência de cumprimento de jornada. Além disso, vem duas testemunhas que são ouvidas a seu convite, que referem que não existe autonomia de poderes, sequer para escolher as empresas terceirizadas que atuavam na área de manutenção, que era a área do Dr. Moretti. Havia a necessidade de se justificar e de pedir autorização das situações para o gerente geral. Ou seja, toda essa prova que existe nos autos, com todo respeito, não foi analisada pelo juízo de primeiro grau. O juízo de primeiro grau não se deteve nessas informações de extrema relevância das duas testemunhas que revelam, sim, a necessidade de pedir autorização para sair mais tarde, mais cedo ou chegar mais tarde, que revelam o exercício regular de horas extraordinárias e a inexistência de qualquer autonomia nas atividades do reclamante. São essas as razões em relação ao pedido de horas extras no olhar do reclamante. E eu me reporto novamente às razões do recurso ordinário, requerendo que vossas excelências deem provimento. Obrigada. Obrigado. Antes de passar a palavra à doutora Rosileia, eu indago ao doutor Garibaldi se mantém seu voto. Sim, excelência, integralmente. O doutor Grácio mantém seu voto? Mantém, excelência. E eu continuo também acompanhando o relator. Doutora Rosileia, podemos consignar a sua presença e a sua sustentação oral? Boa tarde, doutores. Sim, com certeza. Agradeço. Então, assim é. Doutor Garibaldi, com a palavra. Excelência, o autor exercia o cargo de supervisor de manutenção, não tinha controle de jornada, possuía subordinados, recebia remuneração diferenciada, portanto, enquadramento no artigo 62.2 da CLT. Mantenha o voto. Pois não, eu também mantenho meu voto, doutor Grácio também, não é? Sim. Então, assim se decide, acordo com o relator. Obrigado aos doutores. Muito obrigada também. Boa sessão a todos. Próximo. Processo número 13º da ordem, Airo número 7, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, agravante Caian Alexander dos Santos Faeber. Nesse processo irá sustentar pela agravada o doutor Gustavo Regis de Figueiredo e Silva. Doutor Garibaldi. Conheço do agravo de instrumento e no mérito do provimento para isentar o autor quanto ao pagamento das custas e destrancar o recurso ordinário interposto. Conheço do recurso ordinário do autor e no mérito eu estou negando o provimento. Sim, doutor Garibaldi Grácio também nega? Também nego, silêncio. Eu também acompanho o relator. Doutor Gustavo, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Sim, excelência, muito obrigado. Então, assim é. Processo número 14º da ordem, recurso número 1090, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente na Tércio Francisco da Silva Júnior, por Segups Prestação de Serviços de Limpeza Limitada. Esse processo também irá sustentar pela réu o doutor Gustavo Regis de Figueiredo e Silva. Doutor Garibaldi, com a palavra. Conheço do recurso ordinário e adesivo, das contratações também, a pasta preliminar de julgamento desta petita, e dá provimento parcial ao recurso adesivo do autor para condenar a réu ao pagamento de indenização por danos morais no importe de R$2.000 e nega o provimento ao recurso da réu. Doutor Grácio. É o meu voto. Doutor Gustavo. Muito obrigado, excelência. Eu vou insistir um pouco aqui, desembargador Garibaldi, desembargador Grácio, na revisão do voto de vossas excelências. A matéria mesmo do julgamento anterior, embora as provas sejam diferentes, os fatos efetivamente sejam diferentes. Mas aqui, no entender da reclamada, não houve prova do autor de que ele desempenhava a função de porteiro. A prova produzida foi bastante sucinta, apenas os depoimentos das partes, e no nosso entender, os depoimentos prestados são insuficientes para demonstrar o efetivo exercício da função de porteiro e a consequente invalidação das anotações da carteira de trabalho, do contrato de trabalho
que teria uma presunção relativa em relação à matéria. Nesse sentido, eu pediria a revisão do voto de Vossas Excelências para que seja negado o provimento ao recurso do autor, desculpe, dado o provimento ao recurso da ré, para que se torne a sentença improcedente. Muito obrigado. Pois não, doutor Garibaldi. Excelência, parece parecido com o anterior 728, mas não é. Inclusive, eu analisei, reanalisei, porque havia uma certa semelhança. Mas é que aqui houve depoimento do preposto, né? E as partes, as provas produzidas não são as mesmas. Daí, porque essa diferença que, a princípio, haveria até uma contradição entre o que foi julgado lá e aqui, dada a discussão, né, da efetiva natureza da função do autor. Mas eu estou fundamentando justamente com base nessa diferenciação e estou mantendo meu voto. O doutor Graça continua acompanhando? Doutor Graça? Excelência, exatamente porque o relator já havia se manifestado lá no 728-47 em relação à prova nessa ação agora, que foi produzida e que eu estou acompanhando, Sua Excelência. Pois não. No recurso senão eu teria o mesmo entendimento primeiro manifestado, que pois estava não. Equivocado. No recurso do réu acompanho, mas no recurso do autor, eu nego provimento com relação aos danos morais, porque eu considero válida a norma coletiva que exige a indicação do CID. E fico parcialmente vencido. Acorda com o relator. Agradeço, uma boa tarde, vocês são todos. Até logo. Obrigado, igualmente. Processo número 16º da ordem, recurso número 362.000, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Ministério Público. Altoff Supermercados Limitada, Flávio Paulo Altoff, Flares Augusto Altoff. Nesse processo será sustentar pelo réu o doutor Eduardo de Mello e Souza, e eu alerto ao desembargador Garibaldi a existência de uma petição protocolada ontem. Pois doutor Garibaldi. Doutor Garibaldi. Com esses recursos, declaro de ofício a legitimidade dos sócios, Flávio Paulo Altoff e Flares Augusto Altoff, para figurar no polo passivo da demanda, razão pela qual devem ser excluídos da lida, assim como a condenação que lhes foi imposta. Inclusive, a responsabilidade solidária pelos valores e obrigações imputados diretamente à pessoa jurídica, que é Altoff Supermercado. Demais gestão teriam sido praticados exclusivamente pelo sócio, senhor Flares, assim como afirma que o fato de apenas 4 empregados terem ingressado com ação trabalhista, postulando indenização por assédio moral, comprova a inexistência de dano coletivo. E eu digo que não tem razão, porque os fatos narrados pelo réu diferem do objeto da apresentação civil pública, ajuizado pelo Ministério Público, qual seja a existência de dano moral coletivo. Outro sim destaca que as questões decorrentes da ação de dissolução societária diferem da responsabilidade do empregador por atos de seus prepostos em demanda de natureza trabalhista. Ainda, o fato de o vínculo de emprego não mais subsistir não obsta o reconhecimento do eventual dano devido à época em que é vigente o liame empregatício. E, deste modo, então, não há falar em perda do objeto, razão pela qual indefiro o pedido. Então, e, por fim, não reconheço... Não conheço do pleito relativo à observância dos parâmetros fixados na ação direta de constitucionalidade 5859 do Supremo, porque a petição em apreço não constitui meio hábil para suscitar análise do pedido. Então, resumidamente, é esta a minha posição, Excelência. Doutor Graça. Acompanho integralmente o relator, Excelência, tanto no mérito quanto na referência à petição. Sim. Eu estou acompanhando com restrições à fundamentação, e acrescento com relação a essa petição que também há que se considerar que essa ADC 58, ela foi julgada, o processo começou a ser julgado em dezembro, realmente, mas há muitos embargos de declaração opostos a essa ADC, muitos embargos, que não foram julgados ainda. Então, nós não podemos considerar que aquela decisão
de dezembro seja efetivamente definitiva. Então, é isso que eu gostaria de acrescentar. E conceda a palavra ao doutor Eduardo, que falará pelo réu. Obrigado, senhor presidente, doutor Marcos Anchieta. Receba os nossos cumprimentos, assim como os demais desembargadores. Ilustre doutora Cristiane, sempre boa vê-la. É, a questão aqui, senhores desembargadores, ela transcende um pouco, com todo respeito ao doutor Garibaldi, ela transcende um pouco o que foi dito aqui. Quem escuta o ilustre relator argumentando pensa que todos os pontos foram abordados. A questão não é bem assim. Vamos tratar de um ponto que é fundamental. Senhores desembargadores, trata-se de uma ação civil pública de 2008, portanto, há 13 anos. Em cima dessa ação, o fundamento dessa ação foram a situação de 24 empregados. Evidentemente que este TRT fez o quê? Extinguiu essa ação, porque a ação civil pública não pode se prestar para proteger interesses individualizáveis, onde não há coletividade. Observem que, apesar da extinção ser sem julgamento de mérito, o fundamento é de que não há direito coletivo. Esse é um primeiro aspecto que é fundamental. Fica bem claro, e ninguém recorreu deste fundamento, que ao tratar de interesses individuais homogêneos e, portanto, não transindividuais, nem coletivos, nem difusos, esta ação visa tratar de interesses individualizáveis. E, dentro desse conceito, afasta-se um dos primeiros argumentos do venerando acórdão de que se trataria de efeito coletivo. Não tem nenhum efeito coletivo. Então, e isso é uma decisão deste TRT e é uma decisão cujo capítulo, se nós minudenciarmos o capítulo, ele está absolutamente precluso. Então, está estabilizada essa conclusão de que não se trata de interesse coletivo. Primeiro ponto. Segundo ponto, é óbvio que nesses 13 para 14 anos de uma ação civil pública, muita coisa nova aconteceu. A primeira delas, e é importante, é que, supondo que esses 23 empregados justificassem uma ação civil pública, e não justificam, nenhum deles está mais na empresa. Nenhum deles. Por quê? Porque havia uma vinculação física e hierárquica para com um antigo sócio. E esse antigo sócio nos traz, quando ele entra em cena, nos traz o segundo ponto fundamental, que é o fato do Tribunal de Justiça de Santa Catarina ter retirado compulsoriamente por desonestidade. Então, esse sócio que incentivou seus empregados diretos a mover uma ação, a fazer uma representação do sindicato para gerar uma ação civil pública, sabendo que não é coletivo, ele foi miseravelmente retirado da empresa. Então, esse é um segundo fato que esvazia, que murcha a ação civil pública, mas vai-se além. As folhas 109 dos autos, foi redigido um TAC, um termo de ajustamento de conduta. Este termo de ajustamento de conduta foi assinado pelo sócio que o Tribunal de Justiça de Santa Catarina entendeu como o sócio administrador, portanto, plenamente válido. O que acontece é que este TAC ainda tem objeto, ainda tem validade e ainda tem conteúdo. Mas aí, quanto mais conteúdo ele tiver, menos interesse de agir tem na ação civil pública. São inversamente proporcionais. Então, esses três pontos, o fundamento de que não é uma ação coletiva, é uma ação para 23 pessoas que já nem estão mais na empresa. Segundo, também estabilizado. Segundo, o sócio que gerou esta denúncia, entre aspas, na realidade foi retirado da direção compulsoriamente pelo Tribunal de Justiça de Santa Catarina, exatamente por esse tipo de atitude
predatória de terra arrasada que ele estava fazendo. Isto é, ilícito. Então, a atitude originária que contamina todos os atos do MP é uma atitude ilícita. Ok? Então, temos um fundamento não coletivo e uma atitude ilícita. Mas não bastasse isso. Existe uma convalidação do TAC pelo sócio que o Tribunal de Justiça estabeleceu como correto, o que também esvazia a presente ação civil pública. Observem, Vossas Excelências, que esses três elementos se somam para a aplicação expressa de dispositivo de lei. Artigo 493 do Código de Processo Civil. O juiz, de ofício, apreciará e enfrentará as questões supervenientes colocadas no processo que lhe esvaziam o conteúdo, que lhe retiram conteúdo. Observem, Vossas Excelências, vamos supor que permaneça a proposta de voto do ilustre desembargador Garibaldi. Vamos supor que ela prevaleça. Vamos aplicar uma multa para quem e em favor de quem, se não há mais coletividade? Vamos aplicar uma obrigação de fazer para atender quais empregados, se esses empregados não estão mais? Vamos estabelecer outras obrigações de fazer constantes na sentença? O que nós temos aqui, eminentes embargadores, supondo que permaneça esse entendimento, é um cumprimento de sentença com resultante igual a zero, porque não há o que cumprir. Então, não há sentido lógico em se estabelecer multas e etc. e tal por situações fáticas que o tempo esvaziou, que o tempo derrubou, que o tempo nos trouxe toda uma convalidação, inclusive do termo de ajustamento de conduta, que bastaria ser homologado, uma vez que a legitimidade de quem assinou podia assinar, o objeto era lícito e possível e a forma era prescrita em lei. Então, não vou nem entrar no mérito, enfará Vossas Excelências com questões de mérito, porque essas questões são exatamente a prejudicialidade. E é exatamente nesse ponto, doutor Marcos Anchieta, que eu pondero a Vossa Excelência. Claro que a ADC está com embargos de declaração pendentes, mas o fato é que quando uma ação continente está em discussão, existe uma prejudicialidade externa em relação a esse. Então, o processo não deveria ser julgado, deveria talvez ser suspenso, como manda o artigo 313 do Código de Processo Civil, né? Suspende-se o processo. Inciso 4, quando a sentença de mérito, a linha A, depender do julgamento de outra lide que lhe seja prejudicial. Então, em tudo e por tudo, todos os caminhos, eles se direcionam para duas soluções. Ou a extinção pela perda, pelo esvaziamento gradativo da ação, ou a extinção pela resultante zero para ser executada, ou pela suspensão do processo face a uma prejudicialidade externa, uma ação hierarquicamente superior e de eficácia vinculante a todos os tribunais. Né? Artigo 102, parágrafo 2º da Constituição da República Federativa do Brasil. Eram esses os pontos, ilustres desembargadores, doutor Zanqueta, doutor Garibaldi, doutor Grácio, com todas as vênias, para pedir, então, a reapreciação em cima desses quatro conceitos colocados aqui da tribuna, já realçados pelo doutor Zanqueta e por essa tribuna. Muito obrigado, agradeço pela atenção. Doutor Garibaldi. Bom, excelência. Bom, o processo voltou do TST, né? Que considerou o Ministério Público do Trabalho parte legítima para esta demanda. A questão aqui, os fatos alegados são de assédio moral coletivo, isto não há dúvida, e os fatos provados também revelam que havia este assédio moral coletivo. A empresa, como já disse no resumo do meu voto, responde pelos atos praticados por seus sócios, por seus prepostos. Se, eventualmente, ações havidas lá em outra esfera da justiça revela que houve extinção ou outro problema qualquer, em relação à empresa, não nos diz respeito aqui. A empresa, supermercado, na época em que a ação foi proposta, a empresa existia, estava formalmente funcionando, e é ela que deve responder pelos fatos que foram alegados aqui. E o fato alegado aqui
assédio moral coletivo alegado pelo Ministério Público foi devidamente e robustamente comprovado. Daí porque houve a condenação que eu estou mantendo, excelência. Essas questões processuais aí já foram superadas, inclusive, pela decisão do próprio TST. Mantenho meu voto. Pois não. Doutor Grácio, também mantém? Mantenho, excelência. Eu também mantenho. Então, assim se decide, de acordo com o relator. Boa tarde, senhores. Obrigado. Boa tarde. Processo número 17º da ordem, agrava de petição 951, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, agravante empresa brasileira de infraestrutura aeroportuária. Nesse processo irão sustentar pelo agravante a doutora Tatiane da Costa Félix e pelo agravado o doutor Kleber Ivo dos Santos. Doutor Garibaldi. Excelência, eu não conheço do agravo, uma vez que é incabível. Aqui nós estamos diante de uma decisão interlocutória em fase de execução, de liquidação, e não recorrível de imediato. Questiono agora. Doutor Grácio. Acompanho. Sim, eu também acompanho. A decisão é irrecorrível de imediato. Concedo a palavra à doutora Tatiane, que falará pela empresa. Doutora, é apenas sobre o conhecimento, viu? Ah, certo. Boa tarde a todos. Cumprimento os nobres julgadores, servidores e todos aqui presentes. Bom, primeiramente eu gostaria de esclarecer que se trata de uma ação de cumprimento, né, ajuizada pelo exequente, onde busca o cumprimento de um comando judicial de ação coletiva ajuizada no TRT da 10ª Região, na qual estampa como pedido principal a declaração de natureza técnica da função de procurador da Infraero, ao contrário do enquadramento na função de cargo de confiança dado pela empresa. A reclamada interpôs embargo de execução, sendo acolhida a preliminar suscitada para extinguir o processo sem resolução do mérito, e dessa decisão o reclamante opôs embargos declaratórios. Dessa decisão de embargos, o reclamante fez um pedido de reconsideração, na qual reformou essa sentença dos embargos de execução, né, que havia acolhido a preliminar da reclamada. Assim, mesmo assim, no caso, o juízo de primeiro grau entendeu ser possível, por se tratar de uma sentença terminativa. Porém, o artigo 897 da CLT, ele dispõe que a única medida cabível seria o agravo de petição e não o pedido de reconsideração, como foi feito, né? Assim, a decisão de reconsideração não deve prevalecer. De outro norte, eu gostaria de chamar a atenção a três pontos que se destacam para a reforma. No caso, o cumprimento de sentença requerido nestes autos, ele refere-se à ação coletiva de pedidos de natureza meramente declaratória, né? Portanto, como é sabido, a ação declaratória ela não comporta uma execução e nem mesmo cumprimento de sentença. Segundo ponto, que não houve uma condenação na ação coletiva passível de execução. E o terceiro ponto, a execução requerida encontra-se fora da coisa julgada nos autos da ação coletiva, pois não existe um pedido de ação coletiva matriz visando a condenação da hora do recorrente. Também não existe um título executivo condenatório na fase de conhecimento. E tampouco subsiste uma coisa julgada a ser executada em contrariedade ao artigo 5º, 36 da Constituição Federal. Portanto, não merece processamento nem acolhimento o pedido de reconsideração apresentado pelo autor. Assim, cabia ao exequente ajuizar uma ação individual para que houvesse um título executivo passível de condenação, e não uma ação de cumprimento de sentença de pedidos meramente declaratórios. Dessa forma, requer-se o provimento do agravo. Obrigada. É a Infraero ou a ECT aqui? É a ECT, essa aqui eu estava verificando também. É um erro aqui. É um erro ali na parte superior. Pois não. Doutor Garibaldi, com a palavra.
Sim, excelência, eu mantenho o voto, mantenho no conhecimento. Já temos excelência. Procedência. Interlocutório. Mais um advogado, excelência. Ah, sim, desculpa. Antes de passar a palavra ao doutor Kleber, eu pergunto se o doutor Garibaldi mantém seu voto. Sim, estou mantendo, excelência. O doutor Grácio mantém seu voto? Também mantenho, excelência. Eu também mantenho o meu voto, não conhecendo do agravo da empresa. Doutor Kleber, podemos consignar sua presença e sua sustentação oral? Sim, excelência. Muito obrigado. Então, assim se decide, consignada a presença e sustentação oral do doutor Kleber e da doutora Tatiane, obviamente. Obrigada a todos. Ótima sessão. Obrigada, excelência. Boa tarde. Boa tarde. Processo número 18º da ordem, recurso número 5, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Alexandre Ribeiro Gonzaga, Avan Lojas de Departamento Limitada. Nesse processo serão sustentados pelo autor, a doutora Ximene Alves Pires Felipe, pela ré, o doutor Luiz Fernando Foschi. Doutor Garibaldi, com a palavra. Eu não conheço do recurso da ré por deserto e consequentemente, não conheço do recurso adesivo do autor, porque aqui a garantia no seguro não atende aos requisitos legais. A garantia como seguro não atende aos requisitos legais. Sim. Quer dar alguma explicação para o advogado da Avan? Excelência. Talvez até para facilitar a situação. A despeito de a recorrente, a Avan, ter carteado para o feito a apólice referente ao seguro garantia judicial, deixou de comprovar o competente registro desta na SUSEP, sendo que mesmo após este juízo proceder à conferência mencionada no parágrafo 2º do artigo 5º do ato conjunto TST número 1 de outubro de 19, a pesquisa teve como resultado a seguinte informação: não foram encontrados dados na base para a apólice selecionada. Portanto, verifico que não há regularidade quanto a esta garantia do juízo e não conheço por deserto. Pois não. Doutor Grácio? É o meu voto, excelência. E eu também acompanho o relator. Doutora Ximene, sobre a deserção. Vossa Excelência tem a palavra. Boa tarde, excelências. Cumprimento a todos, cumprimento também o colega aqui presente, doutor Luiz Fernando. Gostaria apenas de registrar a minha presença. Pois não, registrada a sua presença, sua sustentação oral. Antes de passar a palavra ao doutor Luiz Fernando, indago ao doutor Garibaldi, se mantém seu voto? Sim, integralmente, excelência. Eu também mantenho meu voto. Doutor Grácio, mantém seu voto? Também mantém. Doutor Luiz Fernando, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Realmente eu teria que verificar os autos para ver se houve algum equívoco, excelência. Realmente, agora não vou ter como verificar isso. Até porque demoraria muito para na sessão aqui. Então, pode consignar, por favor, eu agradeço a pois palavra. Não. Então, assim se decide, de acordo com o relator, consignada a presença e a sustentação oral de ambos os plausíveis. Muito obrigado. Obrigada, excelências. Boa tarde, bom trabalho. Obrigado, igualmente. Obrigada. Processo número 20 da ordem, recurso número 121, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Rux Metalúrgicas LLME. Esse processo será sustentado pela ré, o doutor Leandro Cleto Rigueto. Doutor Garibaldi. Excelência, eu conheço do recurso e das contrarrazões também. No mérito aqui, resumidamente, estou dando um provimento parcial, no sentido de serem afastados os efeitos advindos da revelia, em face da decretação da nulidade do processo a partir do despacho de folha 85 determina o retorno dos autos à vara de origem para designação de audiência a que alude o artigo 852 C da CLT. Eu já quero esclarecer de início que o provimento está um pouco fora da sustentação e dos argumentos trazidos pela ré. Quanto à nulidade, a ré alega a nulidade da citação, alega que a advogada não estava credenciada e tal. Mas, independente desses fundamentos trazidos pela empresa, inclusive em memoriais, eu digo que nós já temos precedente desta natureza e poderia ser deferida até de ofício essa nulidade, poderia ter aplicado, declarado de ofício essa nulidade, em razão
da violação direta ao artigo 852 da CLT, porque não houve audiência. Então, não pode haver revelia, conforme temos decidido aqui nesta turma, e eu, nesta Câmara, aliás, e eu aqui estou citando, inclusive, um trecho de um acordo de Vossa Excelência, neste sentido. Portanto, o provimento é esse. Declara nulidade e determina o retorno dos autos à vara de origem. Certo. A decisão, então, é favorável à empresa, não é? Sim. Estou anulando. Sim. Que, na prática, a rigor vai dar o mesmo resultado, porque determino que seja, então, permitida à empresa a apresentação de defesa e prosseguimento aí do processo. É que consta provimento parcial aqui? Parcial, porque estou rejeitando o primeiro argumento da empresa, que havia nulidade da citação, excelência. Ah, sim. Da citação. Eu ultrapasso a questão da citação, mas verifico uma nulidade no item seguinte. Tá. Certo. Doutor Grácio? Acompanho. Eu também acompanho. No fim, o que a empresa quer vai ser obtido. Doutor Leandro? Excelências, diante dos votos, né, cumprimentar o senhor presidente, o senhor relator, saúdo, né, na pessoa de quem, a todos aqui presentes, só registrar os meus agradecimentos no recebimento dos memoriais, do vídeo e da atenção dada, neste caso, né, por todos os desembargadores. Eu fui muito bem recebido via e-mail pelos gabinetes, então isso é muito importante para o nosso trabalho, agradecer e pedir o registro da minha presença. Pois não, registrado a presença, sua sustentação oral. Assim se decide, acordo com o relator. Obrigado. Obrigado. Processo número 21º da ordem, recurso número 243, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Valcir Barciani. Esse processo será sustentado pela ré, o doutor Samuel Carlos de Lima. Doutor Garibaldi. Excelência, eu conheço e nego. Eu também conheço e nego. Doutor Grácio, conhece e nega? Também, excelência. Doutor Samuel, podemos consignar a sua presença, sua sustentação oral? Sim, excelência. Boa tarde a todos. Boa tarde. Consignada a sua presença, sua sustentação oral, acordo com o relator unânime. Processo número 22º da ordem, recurso número 436, relator desembargador Garibaldi Tadeu Pereira Ferreira, recorrente Cooperativa Central Aurora Alimentos. Esse processo também irá sustentar pela ré, o doutor Samuel Carlos Lima. Doutor Garibaldi, com a palavra. Conheço do recurso contra razões, dou provimento para afastar a rescisão indireta do contrato de trabalho reconhecido na sentença e excluir da condenação as verbas e obrigações consectárias, e afasta a condenação da ré ao pagamento de honorários sucumbenciais, condena o autor ao pagamento de honorários sucumbenciais. Aqui, excelência, estou fazendo uma alteração, eu vi que Vossa Excelência 15%. Estava divergente quanto ao percentual. Estou estabelecendo, então, em 15%. Sim. Então, eu retiro. Então, eu estabeleço como honorários sucumbenciais a cargo da autora 15% sobre o valor atribuído à causa, com observância aí do disposto no 791 da CLT. Então, resumidamente, este é o voto, excelência. Sim. Doutor Grácio, acompanha? Acompanho. Eu, então, deixo de divergir e acompanho também o relator. Doutor Samuel, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Sim, excelência. Obrigado. Então, assim se decide, acordo com o relator. Doutor, o próximo seria o 310, que vai ficar para o final da sessão, né? Que é segredo de justiça. Pois não? Vamos para qual sala agora? Nós vamos para 1334. Pois não? Então, considerando as sustentações do doutor Ivânio, nós vamos já para o sexto de ordem com a doutora... Exato. Sala das 13:34, processo número 6º da ordem, agravo de petição 3925, relator desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni, agravante Cleusa Maria Luiz Balbino, Sai Miller Serviços Limitada EPP-ME. Esse processo irá sustentar pela ré a doutora Yasmin Caroline Miller. Doutor Grácio, com a palavra.
Obrigado, excelência. Estou conhecendo dos agravos. No mérito, eu dou provimento ao agravo da executada para afastar a responsabilidade solidária por grupo econômico da agravante 100 Miller Serviços Limitada EPP-ME, determinando sua exclusão do polo passivo da execução, e nego o provimento ao agravo da exequente. Doutor Garibaldi acompanha? Sim, excelência, não tenho divergência. Eu também acompanho. Doutora Yasmin, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Boa tarde, excelência. Sim, por favor. Muito então, obrigada. E boa obrigado, tarde. Obrigado, doutora. Assim se deseja, acordo com o relator. Próximo. Processo número 7 da ordem, recurso número 863, relator desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Maurineia Aparecida dos Santos Oliveira, Escola de Inglês Ted Bear, limitada EPP. Esse processo será sustentar pela autora, doutora Gabriela Teodósio. Doutor Grácio, com a palavra. Eu conheço dos recursos e contrarrazões. Dou provimento parcial ao recurso da ré para reconhecer a natureza indenizatória do Vale Transporte, afastando a integração da parcela à remuneração da reclamante. E dou provimento parcial ao recurso da autora para acrescer a condenação, o pagamento de indenização por danos morais equivalente a R$ 1.000. Pois não. Doutor Garibaldi? Sim, acompanho, excelência. Doutora Gabriela falará pela autora. Boa tarde, excelências. Eu cumprimento todos os embargadores e os demais presentes, e eu venho à tribuna pugnar pelo reconhecimento da insalubridade no ofício da minha cliente, da recorrente. A gente está tratando, nesse caso, de uma empregada que trabalhava limpando os banheiros de uma escola de que eu entendo de grande circulação, mais de 120 pessoas diariamente circulavam neste ambiente, das 120 eram alunos, né, mais 8 profissionais que trabalhavam, pais, visitantes, babás, outras pessoas circulavam neste ambiente diariamente. A questão é, escola é ou não local de grande circulação? Esse é o debate que a gente trava aqui no caso, né, neste caso. Entendendo que não seria, se nós estamos tratando de crianças, adolescentes, 120 em média, cada um é levado à escola por um pai, por uma babá, um visitante, nós já temos 240 pessoas em média nesse ambiente. Então, como não falar que é grande circulação uma escola em que mais de 200 pessoas circulam diariamente? Este é o nosso provimento no sentido de que seja reconhecido, sim, como um local de grande circulação. Lembrando que a reclamante aqui era a única pessoa que fazia a limpeza deste banheiro. Ela limpava duas vezes ao dia e quando tivesse a necessidade de uma intercorrência, ela também fazia essa limpeza. Não há que se entender e que se equiparar a uma limpeza de um escritório ou um local pequeno. A gente está falando de um local com grande fluxo de pessoas. O próprio laudo reconheceu que se trata de atividade insalubre, pela limpeza de banheiros e recolhimento de lixos que era realizado pela reclamante. Então, eu pugno para que esses aspectos do caso sejam revisados e a sentença alterada neste tocante. Também falo sobre a questão do 467. Nesse caso, a empresa aplicou uma rescisão por força maior. Pagou a menor verba rescisória dela e somente 20% do FGTS, fato que é incontroverso nos autos. No entanto, a magistrada entendeu que seria controvertida a questão e não aplicou a multa do 467 em relação ao FGTS. Dito isso, eu pugno para a alteração da sentença nesses dois aspectos, em especial quanto à questão da insalubridade. Até que ponto ou não uma escola é ou não um local de grande circulação? Agradeço, uma boa tarde. Obrigado, doutor Grasso. Em relação à multa do 467, a ré pagou as rescisórias que entendia cabíveis. Portanto, houve controvérsia. Em relação à adicional de insalubridade, excelência, eu tenho posicionamento igual o da nobre advogada. No entanto, aqui, apesar de ter esse fluxo de pessoas, eu não consigo entender como grande circulação, porque nem todos vão ao banheiro da escola, até porque a exceção dos 8 funcionários que ficam durante o turno, os demais é por tempo reduzido. Por isso que eu estou mantendo o voto e negando o provimento contra esse aspecto também. Pois não. Doutor Garibaldi, continua acompanhando o relator? Sim, excelência, da mesma forma. Eu acompanho o relator, exceto no item 3 do recurso do autor, e fico vencido parcialmente. Assim se decide.
Obrigado, doutora Gabriela. Próximo. Processo número 8º da ordem, recurso número 770, relator desembargador Graça Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Sidney Oliveira Santos, Transportes Marvel Limitada. Esse processo será sustentado pelo autor, doutor Vinícius Katsumi Fuji. Doutor Graça, a palavra. Conheço dos recursos, estou acolhendo a preliminar de nulidade processual por ser sede de defesa, a partir da audiência realizada em 25 de março de 2021. Suscitada pelo autor, e determina a reabertura da instrução, coitiva do preposto da ré e regular prosseguimento feito, ficando prejudicada a apreciação das demais matérias veiculadas nos recursos. Sim. Doutor Garibaldi. Eu não diverso, mas mantenho, meu voto é no mesmo sentido. A parte autora foi ouvida, doutor Vinícius. Boa tarde, excelência. Boa tarde. A parte autora foi ouvida? Não, excelência. Não? Não. Ah, sim. Doutor Graça, doutor Garibaldi, quando o juiz indefere a oitiva das partes, que eu acho uma irregularidade enorme, eu acolho o cerceamento e mando ouvir ambas as partes. Tudo bem, excelência, mas aqui a possibilidade do depoimento é a confissão real. Sim. Por mais. Então, por eu entendo que... Para mim, não importa se sejam as duas partes, basta uma, desde que haja requerimento da parte contrária, o que aconteceu no caso e que foi impedido de... Não, isso eu sei. Eu concordo que o autor esteja recorrendo para obter a oitiva do preposto, mas também tem que se ouvir a oitiva do autor. Mas eu estou declarando a nulidade a partir da audiência do dia 25 de março. Quer dizer que fica aberta a possibilidade para qualquer prova. Inclusive, sim, mas depois tem aqui com a oitiva do preposto. Tem essa parte aqui, ó. Porque esse foi o objeto da nulidade. Aí que ocasionou a nulidade. Então, eu vou divergir parcialmente, porque eu também determino a oitiva do autor. E concedo a palavra e pergunto ao doutor Vinícius se podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral. Excelência, por favor, somente o registro da presença. Registrada a sua presença, a sua sustentação oral, acordo com o relator, vencido parcialmente o desembargador Zanqueta. Vamos ao 11º, doutor. Pois não. Número 993, relator desembargador Gácio Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Orcali Serviços Especializados Limitada. Nesse processo será sustentado pela autora, o doutor André Dyer. Doutor Gácio. Conheço e nego o provimento, excelência. Sim. Sim. Doutor Garibaldi. Eu também, excelência. Conheço e nego. Conceda a palavra ao doutor André, que falará pela empresa autora. Doutor André? Obrigado, seu áudio, doutor André. Olá, boa tarde a todos. Boa tarde. Esse processo aqui que foi pedido agora trata-se da parte autora, né? Então, é o 993, né? Uhum, contra a União, né? Isso. Então, respeito a nobre julgamento dos desembargadores, e saúdo desde já a todos eles e a todos que estão aqui presentes, contudo, a empresa, né, a autora, ela sempre buscou procurar os próprios aprendizes para o preenchimento das cotas. Ela nunca se negou a encontrá-los, nunca se negou a buscar cursos, a tentar formar profissionais em nenhum desses aspectos, né?
firmou, inclusive, né, termos de ajuste de conduta com participação sindical, com participação do Ministério Público do Trabalho. Contudo, no momento que as empresas o sistema S tratou de também estar no TAC e não cumprir a tentar formar os cursos que possibilitassem ao nosso preenchimento das cotas, nós não conseguimos fazer essas questões. E, ao mesmo tempo, caso essa ideia não seja aceita pelos nobres julgadores, a empresa também entende que a formação técnica profissional ela se dá quando existe a obrigatoriedade também dos cursos existirem no mercado para formalização profissional em relação a isso. Quando não há a obrigatoriedade do curso para ser vigilante, né, e sim que basta uma formação dentro da própria empresa, com cursos que, por exemplo, uma empresa de vigilância ofereça com porte de armas e tudo mais, que assim envolve a reciclagem do curso e tudo mais, entende-se que o profissional está apto para trabalhar. Então, ela não enquadra-se necessariamente num profissional de aprendizagem para tanto. Além, é claro, das questões que a empresa reza, da questão eventualmente de ser uma atividade de risco, né, que envolve, e sem dúvida que dentre 14 e 18, que seria a primeira parte dos aprendizes, não haveria, então, o preenchimento da cota. Nesses argumentos, a autora acredita que deve haver a reforma da sentença de primeiro grau, certo? Para retirar o auto de inflação que foi acometido e que os fundamentos comprovaram que não poderia ser cumprido. Desde já agradeço e devolvo a palavra aos nobres julgadores. Doutor Graça. A matéria é essa, Excelência. A matéria também é conhecida e não conseguiu atingir a cota prevista em lei. Fazer o quê? É a determinação legal. Eu acho que até poderia ser, de alguma forma, para algumas empresas, pesado, prós e contras, mas não há como fazer, sob pena de ficar tão somente no subjetivismo do julgador. Estou mantendo o voto. Pois não, doutor Garibaldi. Também, Excelência, se mantém. Aqui vejo que teve uma ação declaratória. Sim, teve acordo. Quando as empresas elas têm que conversar melhor com o sistema S, né? Porque senão fica só o encargo delas, né? Sim, aí o MPT aciona o sistema S, fazem acordo, a União às vezes é chamada, às vezes não é chamada, e a empresa fica assim nessa situação aí. Está faltando um diálogo entre os patrões, não é, doutor Graça? Então, sim, acompanho Vossa Excelência e assim se decide. Processo número 12º da ordem agravo de petição 1100, relator desembargador Graça Barbosa Petroni, agravante Nerci da Costa Velho. Nesse processo também irá sustentar pela agravada Orcalho, doutor André Dyer. Doutor Graça, com a palavra. Conheço e nego o provimento ao agravo. Doutor Garibaldi. Eu acompanho, senhor. Eu também acompanho. Doutor Gustavo, com a palavra. Doutor André. Obrigado pela correção. Ah, doutor André. Não, que é isso, doutor. Não há problema, mas obrigado. Diante dos votos todos proferidos, apenas queria consignar o registro da presença. Pois não, registrado a presença, só sustentação oral. Muito obrigado, doutor André. Acordo com o relator. Antes de continuar, gostaria de saber se a doutora Débora Cunha Antunes está presente. Doutora Débora Cunha Antunes. Próximo. Então, nós vamos ao 15º, doutor.
Processo número 15º da ordem, recurso número 132, relator desembargador Graça Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Serpa, recuperadora de veículos limitada ME. Nesse processo será sustentar pelo autor, doutor André Felipe Bento. Doutor Graça. Conheço do recurso, não conheço, contudo, dos documentos anexados às razões, às folhas 595-600, com fundamento na súmula 8 do TST. Rejeita preliminar de nulidade por ausência de citação válida, no mérito do provimento parcial para condenar o autor ao pagamento dos honorários sucumbenciais de um percentual de 15% sobre o pedido julgado improcedente, adicional de insalubridade, parcela a ser deduzida de seus créditos. Doutor Garibaldi? Eu acompanho, gente. Eu também acompanho. Doutor Andrei, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Boa tarde, excelência. Boa tarde, presidente, demais desembargadores. Eu só gostaria de registrar mesmo a presença, porque o resultado foi satisfatório. Pois não, assim se decide, registrado a sua presença e a sua sustentação oral. Obrigado, doutor. Processo número 17º da ordem, recurso número 21, relator desembargador Graça Ricardo Barbosa Petroni, Luciano da Silva Costa, Mônica Antônio Maria e outros. Esse processo será sustentar pela ré SPDM, o doutor Gabriel Veloso De Luca. Doutor Graça, aqueles processos que a presidente devolve isso, para a Câmara, juízo, né? Juízo de retratação, exatamente. Incabível, não é, doutor Incabível, Graça? Exato. Eu acompanho Vossa Excelência, doutor Garibaldi. Também. Doutor Gabriel, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Boa tarde, excelências. Obrigado pela oportunidade. E sim, excelência, pode apenas fazer o registro. Obrigado. Boa sessão a todos. Doutor Gabriel, consignada a sua presença, sua sustentação oral. Próximo. Processo da ordem, recurso número 708. Relator desembargador Graça Ricardo Barbosa Petroni. Recorrente Diogo Cândido Coelho. Nesse processo será sustentar pelo autor, doutora Ximene Alves Pires Felipe. Doutor Graça, com a palavra. Conheço do recurso e dou provimento parcial para condenar a ré pela supressão do intervalo intransjornada e observados os limites do pedido inicial ao pagamento de 30 minutos por dia, acrescidos de adicional de 50%, e até a data de 10/11/2017, de reflexo, conforme parâmetros fixados em sentença para as horas extras. Condeno também a ré pagamento de indenização pela alimentação não concedida no mês de dezembro de 2018, no valor de R$19,00, por dia de labor extraordinário superior a uma hora, nos termos da cláusula 47ª, parágrafo 9º da CCT 2018-2019, incluindo-se o período de labor extraordinário reconhecido na sentença, a jornada constante dos cartões, ponto. E ainda acresce à condenação uma multa convencional por infração ao descumprimento das cláusulas relativas ao pagamento de comissões, sobre vendas a prazo, intervalo da jornada e indenização substitutiva à alimentação no mês de dezembro de 2018, observados os parâmetros fixados em sentença. É o resumo, excelência. Pois não, doutor Garibaldi. Eu acompanho, excelência. Doutora Ximene. Cumprimento novamente, excelências. Diante dos votos proferidos, eu vou destacar apenas um ponto que considero que deve ser revisto. É em relação ao estorno de comissões, excelências. Sobre o estorno de comissões, entendo que merece reforma a sentença de primeiro grau, isso porque o preposto ele foi confesso quanto à realização de estornos de comissões, bem como a prova testemunhal produzida pelo autor comprovou a realização de estorno de comissões, tanto na troca como no cancelamento de vendas. E quanto aos relatórios de comissões juntados pela ré, destaco que restaram impugnados, porquanto os valores negativos constantes em referidos relatórios não correspondem à totalidade dos descontos efetuados por conta de cancelamentos e trocas. A título exemplificativo,
Cito de maneira breve o período de 18 de agosto de 2016 a 18 de setembro de 2016, o qual, somando os valores constantes na coluna comissão, chega-se ao total de R$ 706,51. Todavia, no relatório consta como total período, a expressão total período, a título de comissões, o valor de R$ 809,87, enquanto que no recibo de pagamento consta o valor de comissões de apenas R$ 654,72. Assim, pelas razões expostas, deve ser declarada a imprestabilidade dos documentos juntados ali pela empresa, pela ré, tais relatórios, reformando-se então a sentença de primeiro grau. E por fim, eu também destaco, excelências, que a empresa ré não trouxe aos autos relatórios de comissões dos períodos de 22 de fevereiro de 2016 a 14 de agosto de 2016 e 8 de fevereiro de 2019 a 6 de março de 2019, que inclusive foi objeto de embargo de declaração pelo autor, tendo mesmo sido rejeitado. Sucessivamente, não entendendo vossas excelências, o que não se espera nessa oportunidade após a minha sustentação, requer o autor o deferimento dos estornos de comissões com base nos relatórios apresentados pela ré e o deferimento do valor de R$ 200 por mês nos períodos em que os referidos documentos não foram apresentados, estes que eu citei agora há pouco. Esses seriam os meus argumentos, excelências. Obrigado, devolvo a palavra. Pois não, doutor Grácio. Bom, excelência, sobre esse ponto, estorno de comissão, fica patente que a ré procedia efetivamente o estorno no caso de vendas que não alcançavam êxito. A prova oral confirmou isso. No entanto, a reclamada juntou aos autos relatórios de comissão analítico, as folhas 130-498, para o período de 1º de julho de 2016 a 6 de março de 2019, com relação aos dos produtos vendidos pelo autor. E o autor não apresentou um cotejo entre os recibos de salário e os relatórios de comissões dos respectivos meses. Ele impugnou de forma genérica. E no mês falado na sustentação, no meu caso, que é setembro de 2016, apontou um comissionamento de tão somente R$ 654,72, sem considerar as demais comissões recebidas pelo autor no mês. Comissão de caminhão-sorte, comissão de seguro, comissão garantia, comissão ponto, comissão de serviço de montagem, comissão indivíduos, enfim. Por isso que eu estou negando o provimento. Pois não. Doutor Garibaldi, continua acompanhando? Sim, excelência, mantenho meu voto. Eu também acompanho, apenas tenho restrições à fundação no item 5. Acorda com o relator. Obrigado, doutora Schmidt. Obrigada, excelências. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Doutor Marcos, doutor Grácio, o próximo é aquele processo em segredo, nós conversamos. É o 4419. É o 44. Sim. Doutor Murilo, está presente? Doutor Murilo? Só um instantinho, ele já está vindo. Certo, o Murilo chegou. É o processo número 19 da ordem, recurso número 44, de relatoria do desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni. Deixo de falar o nome das partes em razão do sigilo e apegoado ao processo. Doutor Grácio. Eu conheço do recurso e dou provimento parcial ao recurso da ré para excluir da condenação as diferenças de férias com terço, gratificação natalina e FGTS 40% decorrentes da integração do salário extrafolha. Excluo da condenação as diferenças de aviso prévio indenizado, bem como as diferenças de seguro-desemprego. Excluo ainda a multa do 477, afasto a inconstitucionalidade do parágrafo 4º do artigo 791A da CLT. Como consequência, estou julgando improcedente a reclamatória, invertendo o ônus da sucumbência nos termos do voto. O reclamante, eu defiro ainda o benefício da gratuidade judiciária. Sim. Exclui da condenação da ré o pagamento dos honorários, né? Sim. Faço o resultado da demanda. Doutor Garibaldi acompanha? Sim, excelência, integralmente. Eu também acompanho.
Indago ao Dr. Murilo se podemos consignar sua presença, sua sustentação oral. É, muito, muito boa tarde, excelência. Muito obrigado, doutor Graça. Uma única pergunta que eu já nem não preciso falar, excelência. Sobre a questão da compensação dos honorários advocatícios. Isso o senhor abordou? Eu não percebi. Eu não tenho, mas é o meu posicionamento que não faço compensação porque a lei assim não determina. Diz que é proibido. Mas não sei se está no voto. Mas se for o caso, aí o senhor entra com embargo declaratório. Sim, sim. Mas aqui ficou improcedente. Mas é, ficou improcedente a ação? Aí não tem, não. Ah, já... sim, não. Aí não há condenação da reclamada no pagamento dos honorários do autor. Sim. Nada improcedência. Não, então, eu vou declinar. Se eu ver que tem alguma dificuldade, eu faço embargo. Muito obrigado, excelência. Pois não. Consignada a presença, sua sustentação oral. Obrigado. Assim se decide. Obrigado, doutor Murilo. Só um pouquinho. Então, caiu o link com o final 6665, não é isso? Eu não sei agora o final do link, mas é o link 44. Tá, não. É esse. Tá bom, obrigado. Esse. Opa, peraí que eu apreguei errado aqui. Só um minuto. Nós vamos para o 20. Processo número 20 da ordem, recurso número 491, relator desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Cooperativa Central Aurora de Alimentos. Nesse processo, irá sustentar pela ré o doutor Samuel Carlos Lima. Doutor Grácio. Conheço do recurso e contra razões do provimento ao recurso da ré para afastar a rescisão indireta do contrato e, por consequência, a condenação às parcelas rescisórias, a anotação da baixa da carteira, entrega de guias para o saque do FGTS e habilitação perante o seguro-desemprego. Condeno o reclamante ao pagamento de honorários advocatícios em 15% sobre os valores atribuídos às parcelas afastadas da condenação, devendo ser observado, disposto no parágrafo 4º do artigo 791-A da CLT, inclusive quanto à condição suspensiva de exigibilidade. Eu acompanho, doutor Garibaldi acompanha. Também, senhor. Doutor Samuel, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Sim, excelência. Obrigado. Obrigado. Assim se decide, de acordo com o relator. Último da sala. Processo número 21º da ordem, recurso número 145, relator desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni, recorrente Adilvo José Ribeiro. Esse processo irá sustentar pelo autor, a doutora Bruna Amorim. Doutor Grácio. Conheço do recurso, rejeito a prefacial de nulidade por ser seio de defesa e, no mérito, nego o provimento. Doutor Garibaldi. Também, nego o provimento. Eu também nego o provimento. Doutora Bruna falará pelo autor. Com a palavra. Boa tarde. Na pessoa do presidente da turma, cumprimento todos os presentes. Com a devida vênia aos votos proferidos, eu entendo que a ação merece outro direcionamento. Trata-se de um processo originário da comarca de Itajaí, que foi julgado totalmente improcedente em primeiro grau. Em razão disso, nós apresentamos o recurso ordinário, né? A questão principal desse processo, ele se trata de algumas irregularidades que ocorreram durante o processo administrativo que ensejou a rescisão. Quais sejam a falta de imediatidade da punição aplicada, a falta de acompanhamento por advogado do reclamante no inquérito administrativo, a ausência de testemunhas de defesa no inquérito administrativo, a falta da intimação regular do reclamante e do representante sindical para oitiva das testemunhas de acusação, a falta de acompanhamento sindical na rescisão contratual e a aplicação de dupla punição, que seria a advertência e a demissão. Com relação à preliminar, ainda em audiência de instrução, foi rejeitada a oitiva de uma testemunha do reclamante que poderia comprovar que esse não cometeu a falta grave. O reclamante pretendia comprovar que não realizou a venda e nem instalou o poste da unidade consumidora pertencente ao consumidor Ivo Barreto. O senhor Ivo Barreto, ele foi ouvido apenas em auditoria interna, sem a presença do reclamante e, portanto, não foi oportunizado o contraditório. E com a negativa do juiz em ouvir as testemunhas, houve evidente cerceamento de defesa, sendo assim necessário o retorno à fase de instrução para a devida oitiva. Passado ao mérito, o extenso período transcorrido entre a data de conhecimento dos fatos, que foi em março de 2017, a data da realização do inquérito administrativo, em novembro de 2018,
e a data da rescisão do contrato em junho de 2019 demonstram uma falta de imediatidade. A senhora Marilise, que é chefe da agência de distribuição de Itapema, repassou o e-mail ao chefe da agência regional de Itajaí, relatando os fatos, em março de 2017, conforme a sindicância. Daí, então, foi instaurada a sindicância em agosto de 2017, ou seja, após 5 meses da tomada de conhecimento dos fatos, sendo essa concluída em outubro de 2017. A sindicância recomendou a abertura do inquérito administrativo e somente se deu início ao inquérito em novembro de 2018. O inquérito administrativo foi finalizado com relatório conclusivo em fevereiro de 2019, que ocasionou a demissão do reclamante em junho de 2019. Ou seja, foram 2 anos e 3 meses desde a data que a chefe imediata tomou conhecimento das supostas irregularidades. E a reclamada também não obedeceu ao prazo de 60 dias para a conclusão do inquérito administrativo, que está previsto na normativa interna, nem apresentou justificativa para a sua prorrogação. Além disso, com relação à falta de acompanhamento por advogado, a notificação inicial enviada ao reclamante informava que ele poderia acompanhar o inquérito com o procurador para representá-lo, mas não foi oportunizado de forma clara que poderia ser um advogado constituído. Nesse sentido, o STJ ele já publicou a súmula 343, que diz que é obrigatória a presença do advogado em todas as fases do processo administrativo disciplinar. A reclamante omitiu-se do fato de que o processo não poderia passar por nenhuma fase sem que o reclamante tivesse um defensor constituído. E assim, o reclamante não teve o pleno exercício do contraditório em ampla defesa, visto que ele não possui os conhecimentos necessários para realizar uma defesa técnica. Em relação à ausência de testemunhas de defesa, o reclamante também não foi intimado nem oportunizado para rolar suas testemunhas, conforme está previsto na normativa interna também, no item 5.3.5.5. A intimação que o reclamante recebeu só resumiu a suposta infração imputada e convocou ele para a oitiva da testemunha de acusação, a senhora Marilise, arrolada pela comissão de inquérito. O documento não foi claro se o reclamante também poderia arrolar as suas próprias testemunhas e se elas seriam ouvidas no mesmo ato ou em outra data definida. Após a oitiva da testemunha de acusação, a comissão em seguida convocou o reclamante já para o interrogatório final, no dia 4 de janeiro de 2019, sem novamente mencionar as testemunhas. Além dessa questão, o reclamante também foi intimado de forma regular para a oitiva, não foi intimado de forma regular para a oitiva das testemunhas de acusação. A reunião do dia 6 de dezembro de 2018, pautada para a oitiva da senhora Marilise de acusação, contou com a presença de apenas 2 membros da comissão, sem a presença do senhor Daniel Ferreira de Córdova, nem do representante sindical e nem do próprio indiciado. Veja-se que as notificações iniciais enviadas por e-mail ao sindicato no dia 22 de novembro de 2018 apontavam a oitiva da testemunha para o dia 17 de dezembro de 2018, ou seja, com 25 dias de antecedência. No entanto, a reunião foi antecipada para o dia 6 de dezembro e o reclamante e o representante sindical não foram devidamente intimados, tendo em vista que o e-mail foi enviado pela comissão só no dia 4 de dezembro, com menos de 48 horas de antecedência. E a carta endereçada ao reclamante não tem nem data de recebimento. Não consta no manual de procedimentos o prazo para a intimação do indiciado e do representante sindical quanto aos atos do processo, mas é necessário que seja dado um prazo razoável para a organização. Se ao sindicato é dado o prazo de 3 dias para indicação de representante que vai acompanhar o inquérito administrativo, por analogia, no mínimo, o mesmo prazo deveria ser dado, nunca inferior a isso. Além disso, a senhora Marilise já havia aplicado advertência ao reclamante antes da abertura da sindicância, ou seja, o empregado já tinha sido penalizado. Então, mesmo depois da advertência aplicada em virtude dos supostos fatos, resta claro na sindicância que o reclamante foi demitido por justa causa pelos mesmos motivos, configurando assim a dupla punição. Inclusive, em recente decisão da Terceira Câmara, nos autos 449-58, foi afastada a demissão por justa causa depois do trabalhador já ter sido punido com advertência. Por fim, a reclamada deixou de convocar a entidade sindical para participar e homologar a rescisão contratual, violando assim a cláusula 55 do Acordo Coletivo de 2018-2019, que era vigente à época.
A presença do representante sindical no inquérito administrativo não se confunde com a obrigação de a reclamada convocar o sindicato em todas as homologações das rescisões contratuais efetivadas, que não foi feito. Assim, considerando essas irregularidades ocorridas, bem como o cerceamento de defesa na audiência de instrução, eu venho aqui pugnar pela reconsideração dos votos com a consequente reforma da decisão de improcedência do primeiro grau. Muito obrigada. Pois não. Doutor Grácio, com a palavra. Excelência, o reclamante é reincidente na venda de poste clandestino, que gerou, que teve um caso aqui com mais de um ano sem renda para a Celesc. Ele é confesso. Em relação ao primeiro fato, a preliminar de nulidade de certeza de defesa, era de uma testemunha para demonstrar que não fez a instalação do consumidor Ivo. Bom, mas ele fala, ele confessa efetivamente que os erros que cometi em nenhum momento tiveram intenção de prejudicar a empresa e companheiros de trabalho. De fato, isso não ocorreu. Então, ele anui. Logo, não há cerceio de defesa. Ele é confesso. E a justa causa está mais do que provada na minha forma, na minha ótica de ver. O voto é longo. E eu estou mantendo a conclusão do meu voto, silêncio. Pois não. Doutor Garibaldi, Vossa Excelência mantém o voto? Mantém? Sim, integralmente. Eu também continuo acompanhando o voto do relator e assim se decide. Vamos agora iniciar a sala 36. Indago... Antes de nós... Desculpa, pois foi nessa sala das 13h34, a gente tem um pedido de preferência para a oitiva de resultado. Sim. Só um minuto. Mas, presidente, antes que Vossa Excelência me pergunte, eu tenho intenção de um intervalinho de 15 minutos para fumar um cigarrinho e tomar um café. Vamos fazer essa preferência, adiantar esse voto aqui do sala 34. Pode apregoar. Estamos 13h34, processo 485, dígito 42. Só um minutinho aqui, doutor. Só um minuto. Eu posso ler o resultado aqui, Thaís? Achei, chegou aqui, doutor. Recorrente sindicato dos arrumadores, portuários em capatazia, avulsos e mensalistas, e na movimentação de mercadorias em geral e nos conexos do município de São Francisco do Sul, Araquari e Itapuá. Relatoria do desembargador Grácio Ricardo Barbosa Petroni. Bom, conhecemos do recurso, né? Isso. E acolhemos a preliminar. Pode falar, doutor Graça. Acolher a preliminar relacionada à falha na digitalização do processo, para declarar a nulidade da sentença e para determinar o retorno dos autos à vara de origem, a fim de que seja reaberta a instrução processual, tão somente para que se proceda à digitalização completa dos documentos faltantes, com possibilidade, inclusive, de ofício à Justiça Comum, para remessa do processo de forma completa. Uma vez cumprida a referida determinação e sendo possível acesso de todos os documentos apresentados pelas partes em observância ao princípio devido ao processo legal, deverá o juiz ou a qual proferir novo julgamento como entender direito. Sem divergência, rejeitar a preliminar de nulidade de sentença por cerceio de defesa decorrente da falta de apreciação dos quesitos complementares relacionados à prova pericial. Sim, esse é o resultado final do julgamento. Com isso, nós encerramos a sala 34 e vamos dar um breve intervalo. Doutora Thaís. 15h45, presidente. 15h45. Que horas são agora, doutora Thaís? 15h31, doutor. Voltamos às 15h45. Certo. Isso, 15h45 voltamos. Então, até mais.
Nós vamos para a sala das 13h36, doutor, no primeiro da ordem. Sim. Recurso número 961, relator desembargador Marcos Vinícius, recorrente sindicato dos professores do Oeste de Santa Catarina. É, nesse processo será sustentado pelo autor, doutor Erivelton José Confidera, e pela ré, doutor Gabriel Nichele Rufato. Eu conheço e nego o provimento ao recurso. Doutor Grácio? Acompanho. Doutor Garibaldi? Também. Conceda a palavra ao doutor Erivelton, que falará pelo sindicato autor. Boa tarde, excelências. Obrigado pela oportunidade. Gostaria de cumprimentá-los. Diante dos votos proferidos, eu gostaria, então, de destacar as razões desse recurso. Isso é uma gratificação que era paga aos professores da requerida, especificamente do campus de Xanxerê, no oeste do estado. E essa gratificação também era paga em outras unidades, como São Miguel do Oeste e Chapecó. Essa era uma gratificação chamada gratificação de incentivo à docência. E essa ela foi extinta no mês de julho de 2016. Na extinção, no mês de julho de 2016, ela já estava em vigor há pelo menos 10 anos. Então, o sindicato, acolhendo o pedido da sua base regional de Xanxerê e também de Chapecó e São Miguel do Oeste, moveu ações coletivas, discutindo a recuperação, a implementação ou a volta dessa gratificação para quem recebia. Nós não discutimos nesse feito o restabelecimento indiscriminado dessa gratificação de incentivo à docência. Mas a gente entendeu que não houve uma negociação coletiva para extingui-la, não houve também nenhuma disposição, foi um ato unilateral do seu conselho gestor, que pôs fim a ela. Acontece que, no nosso entender, já estava incorporado ao contrato individual de trabalho, diante da sua natureza salarial, o pagamento dessa gratificação. Por isso, invocamos nessa ação o artigo 468 da CLT. Em outro caso, né, nós tivemos uma decisão, inclusive com trânsito em julgado, que foi apreciada até pela sexta turma do TST, em caso idêntico a esse, a mesma gratificação, que foi do campus de São Miguel do Oeste. Né? Então, até mesmo na época, não vigia essa nova interpretação dada pelo Supremo nas ações coletivas, permitindo que uma única ação possa abranger além do próprio território. Então, foram feitas diversas ações. E esse precedente que está citado no recurso tramitou, chegou até a sexta turma do TST e foi reconhecida, né, que essa supressão dessa gratificação foi irregular. Então, nós entendemos, excelências, que neste caso específico, estamos defendendo o interesse dos substituídos do campus de Xanxerê, onde se busca restabelecer a gratificação para quem de direito ou quem mantinha o contrato de trabalho em julho de 2016. A propósito, como consignou o magistrado de primeiro grau, e a gente rebateu no recurso, as disposições da reforma trabalhista não se aplicam a esse caso em específico, porquanto é anterior. Então, o tempo rege os atos que foram praticados. Além disso, o magistrado, a COA, tratou de confundir essa gratificação como uma função comissionada, mas não tem nada a ver com comissão, tanto que os critérios para conseguir essa gratificação era fazer um curso de atualização anual, participar de reuniões de colegiados nos cursos da instituição, cumprir com os seus prazos, e só ganhava o professor que trabalhasse no mínimo 12 horas aulas. Então, a supressão da gratificação, no nosso entender, foi injusta e ilegal. Por isso, entendemos que foi equivocada a decisão do magistrado de primeiro grau, inclusive contra já uma decisão dessa mesma base territorial em sentido diverso, em que acolheu a validade dessa gratificação. Um processo que, inclusive, já chegou até o TST. O curioso desta ação é que ela foi, em primeiro grau, suspensa por acordo entre as partes, a pedido da recorrida, da instituição de ensino recorrida, até que se julgasse essa ação que foi para o TST.
Inclusive, gerou um certo desconforto, porque a própria recorrida afirmava, olha, se for decidido naquela ação que tem que pagar, a gente vai resolver isso, porque é tudo a mesma base territorial, embora municípios diferentes, já que isso foi resolvido para São Miguel do Oeste e Chapecó desse jeito, ou seja, a gratificação voltou, e os professores de Xanxerê estão sem essa gratificação. Então, vamos fazer assim. E para nossa surpresa, né, embora não fosse vinculante ao processo, houve, digamos assim, um desvirtuamento desse acordo que tinha sido feito de aplicar. E a própria instituição disse, não, agora não tem mais esse acordo e vamos discutir. Mas, de todo modo, independentemente desse precedente, excelências, entendemos que é o caso de uma retirada unilateral de um direito já consolidado e conquistado, que entrou no patrimônio jurídico desses professores, e o pedido desta ação é restabelecer para os que tinham um contrato de trabalho vigente em julho de 2016 e recebiam a gratificação. Não para novos e nem para aqueles que não têm direito, ou seja, não atinge fatos futuros. Então, com a devida vênia, o devido respeito, venho pedir a vossas excelências que, se for possível, reconsiderem a decisão e deem provimento ao recurso. Por fim, gostaria de registrar que, em primeiro grau, houve a condenação também do sindicato no pagamento de custas processuais e honorários sucumbenciais. Vou só reiterar aqui o pedido de isenção, já que o sindicato não tem nenhuma vantagem patrimonial com esta ação, está atuando exclusivamente como substituto processual, conforme os dispositivos legais já suscitados. Agradeço a atenção. Antes de passar a palavra ao Dr. Gabriel, eu reafirmo que mantenho meu voto. Indago, Dr. Graça, se continua me acompanhando? Sim, continuo acompanhando. Dr. Garibaldi, continua me acompanhando? Tudo bem, senhor. Doutor Gabriel, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Boa tarde, excelência, sim, com certeza. Fico agradecido. Sim. Pois não. Então, eu digo aqui de forma resumida que a lei da reforma veda expressamente a incorporação de gratificação funcional. Graça, o senhor me ouve? Ouço. Acho que foi o doutor Zanqueta que... É, o doutor Zanqueta desapareceu. Do... É. Da última vez eu achei que tinha sido alguém, era eu mesma. Doutora Thais? Oi, doutor Marcos. Está me ouvindo? Sim. É o mínimo aqui? Para ver para cá. Estamos lhe ouvindo e lhe vendo. Isso. Ah, sim. Próximo. Doutor Marcos? Sim. Em que ponto é que o senhor caiu? Sim. O senhor estava ainda falando com o doutor Erivelton sobre o voto. Foi no início da sua explicação. Aí o senhor travou. Ah, é mesmo? Foi. Tá, então eu vou refazer meu voto. A lei da reforma veda expressamente a incorporação da gratificação funcional
E, ainda que assim não se entenda, a gratificação de docência não se trata de verba prescrita em lei, mas de benefício concedido por mera liberalidade do empregador, que na norma instituidora expressamente consignou sua natureza não salarial e o pagamento de forma precária, porquanto, abre aspas, poderá ser cancelado pela FUNOESC a qualquer momento, se houver necessidade ou interesse. Artigo 6º da Resolução 37/2007. Então, este seria, dentre outros, os fundamentos do meu voto. O doutor Grácio, o doutor Garibaldi, continua me acompanhando? Sim. Então, assim se decide, acordo com o relator. Processo número 3º da ordem, recurso número 608, relator desembargador Marcos Vinícius Anqueta, recorrentes Carlos Waters e Detroit Brasil Limitada. Nesse processo, irá sustentar pela ré a doutora Priscila Arcego Miller. Eu declaro de ofício a nulidade do feito, porque a vara não determinou sobreassentamento do feito, como havia determinado o Supremo Tribunal Federal. Tema 1046. O doutor Grácio, o doutor Garibaldi, me acompanham? Sim. Doutora Priscila, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Perfeito, excelência. Agradeço a oportunidade e só registrar a presença. Boa tarde. Pois não. Registrada a presença, sua sustentação oral. Próximo. Antes de ir para o próximo, eu queria saber se o doutor Salésio Stellen Júnior está presente? Doutor Salésio Stellen Júnior. Próximo. Então, nós vamos ao 6º, doutor. Pois não. Processo número 6º da ordem, agravo de petição 2386, relator desembargador Marcos Vinícius Anqueta, agravante Autof Supermercados Limitada. Nesse processo, será sustentado pelo agravante, o doutor Nilceu Antonino Salgado Neto, e alerta ao desembargador a existência de uma petição. Sim. Conheço do agravo, não conheço dos documentos de folha 799 a 825, rejeita preliminar de nulidade por cerceamento de defesa arguida pela executada e nego provimento ao agravo de petição. Não conheço das argumentações lançadas na petição atravessada pelo executado na data de ontem, véspera da sessão, uma vez que a matéria nela contida ADC 58 não foi ventilada no agravo de petição. E, ainda que assim não fosse, a decisão na citada ADC não transitou em julgado, pois há inúmeros embargos de declaração opostos contra ela e ainda estão pendentes de julgamento. Essa ponderação eu já fiz no julgamento desta sessão de relatoria do doutor Garibaldi. Doutor Garibaldi, como vota? Eu lhe acompanho. Doutor Grácio? Também lhe acompanho. Concedo a palavra ao doutor Nilceu, que falará pelo agravante. Boa tarde, excelências. Boa tarde. Excelências, a questão aqui ela é muito simples. De uma só vez, a decisão agravada, ela cerceou a defesa, ela ultrapassou os limites da coisa julgada e ela também legitimou erros materiais grosseiros nos cálculos de liquidação de sentença. A preliminar de cerceamento de defesa, ela é nítida quando analisados os cálculos apresentados pelo perito e verificado que eles não são específicos. O cálculo ele traz somente o valor original, o valor atualizado, o valor dos juros e um valor total. Só que vossas excelências bem sabem que qualquer cálculo tem que ser apresentado de forma analítica, ou seja, trazendo qual foi o cálculo utilizado para se chegar nas verbas, o índice de correção monetária utilizado, o fator utilizado para calcular os juros de mora, e, contudo, o perito não observou isso. O absurdo ele salta aos olhos, mas parece que o óbvio ele tem que ser dito. Não tem como se impugnar um cálculo
que não demonstra os critérios utilizados. Então, a agravante entende que o cerceamento de defesa ele é nítido nesse caso e pede a revisão dos votos para que ele seja reconhecido. Mas ainda que vossas excelências não entendam dessa forma, é necessário trazer também outros dois graves erros dos cálculos. Primeiro, que ele ofende a coisa julgada. Analisando a sentença, é nítido e é categórico que ela determina que o intervalo deverá ser considerado não concedido até a data de publicação da sentença, que ocorreu no dia 18 de março de 2014. No entanto, mais uma vez, o ilustre perito comete um erro e ele não observa esse limite temporal. Ele apura valores posteriores à data de publicação da sentença, o que é facilmente verificado quando analisados documentos de folhas 54, 58, 67, 74 e assim sucessivamente em diversos outros cálculos até a folha 504. Mas para piorar a situação, como se ela não fosse ruim o suficiente, o cálculo também inclui empregados que foram admitidos depois da publicação de sentença, ou seja, que sequer trabalhavam no supermercado agravante, no tempo, na linha temporal que a sentença determinou. Então, isso também é facilmente verificado nos cálculos de folha 416, 419, 420, 421 e diversos outros cálculos sucessivamente. Então, esses erros e essa ofensa à coisa julgada, ela tem que ser corrigida com o ilustre perito apresentando novos cálculos. E também um segundo erro, que são erros nitidamente grosseiros nos cálculos de liquidação da sentença. Isso porque os valores calculados de intervalo para lanche, eles foram calculados tanto nos 12 meses de um ano, quanto sobre as férias. Ou seja, os cálculos consideraram o intervalo para lanche ao equivalente a 13,33 meses, o que é inadmissível. E isso, a título de exemplo, é facilmente constatado também no cálculo de folha 53 dos autos. E, além disso, o cálculo também considera a Selic e multa para as contribuições previdenciárias, contrariando o texto expresso da súmula 80 deste egrégio TRT, que determina que essas verbas, a multa, só é aplicável se as contribuições não forem pagas até 48 horas após a intimação. Só que o juiz está integralmente garantido, senão não seria nem possível recorrer, portanto, essas verbas foram devidamente recolhidas. E também reconheceu o bis in idem, porque 9 dos substituídos dessa ação ajuizaram ação autônoma, inclusive já transitaram em julgado. Então, a permanência desses substituídos nos autos, ele é um nítido bis in idem na condenação. Então, no resumo da ópera, ou se reconhece o cerceamento de defesa, ou então os erros dos cálculos merecem ser corrigidos. Eu agradeço a atenção de todos. Quanto à preliminar de nulidade, uma vez citada, a devedora opôs embargos à execução sem qualquer alegação de que o perito teria apresentado mero resumo ou que a conta estaria incompleta. Apenas após uma readequação da conta é que a executada vem alegar que os cálculos estão incompletos, o que não corresponde à realidade. No intervalo para lanche, a insurgência está realmente preclusa, tal como decidido na origem, uma vez que a devedora não aduziu essa matéria em embargos à execução. Em segundo lugar, o título executivo não limitou a condenação ao dia 18 de março. Foram deferidas parcelas vincendas. 3. Intervalo para lanche, período de férias. A matéria já foi analisada nos autos de forma definitiva, porque foi objeto de decisão proferida nos embargos à execução,
opostos pela devedora, folhas 521, 523 dos autos físicos, com cópia às folhas 13/15 destes autos eletrônicos. Contribuições previdenciárias. A devedora, novamente, busca reavivar questões vencidas nos autos, não tendo se insurgido acerca dos cálculos, acerca dos critérios de incidência de juros e multa por ocasião dos embargos à execução apresentados em agosto de 2016, a matéria está abrangida pela preclusão. Quinto, exclusão dos substituídos que moveram ações individuais. Perfile o entendimento do juízo de origem. A questão deverá ser levantada pela executada em cada ação individual, deduzindo-se os valores pagos nesta atual demanda, a fim de evitar o indesejável bis in idem. Não se pode refazer o cálculo a cada substituído que ajuizar a ação individual. Será muito mais simples que a dedução dos valores pagos neste efeito ocorra nos autos das ações individuais, o que igualmente evitará o bis in idem e contribuirá para a celeridade processual. Ressalto que a executada não alega ter havido pagamento de valores a nenhum dos substituídos, tendo se limitado a noticiar o ajuizamento de ações. E este é o meu voto. Doutor Garibaldi? Eu continuo acompanhando, senhor. Doutor Grácio? Também. Então, assim se decide, acordo com o relator. Obrigado, excelências. Obrigado. Boa tarde, trabalho a todos. Obrigado. Processo número 7 da ordem, recurso número 1, 2, relator desembargador Marcos Vinícius Anchieta, recorrente Fabiana Maria Lopes de Moraes. Nesse processo irão sustentar pela autora, doutora Letícia Schweitzer Costa, e pela ré, o doutor Samuel Carlos Lima. Conheço e nego o provimento. Doutor Grácio? Acompanho. Doutor Garibaldi? Também acompanho. Conceda a palavra à doutora Letícia, que falará pela autora. Doutora Letícia. Doutora Letícia. Ah, esqueci de ligar o áudio, desculpem. Boa tarde, excelências. Venho tentar convencê-los da importância de modificar o voto com relação a este processo. Nós estamos diante de um laudo pericial que concluiu que o problema da autora é decorrente das atividades exercidas na empresa Aurora Alimentos. A sentença, ela afastou a culpa da empresa e, por consequência, entendeu que não há que se falar em responsabilidade civil e os danos morais e materiais decorrentes. Disse materiais, a questão atinente ao tratamento médico e a pensão vitalícia pleiteada. Peço vênia para discordar do vosso entendimento, porque nós estamos diante de um contrato que iniciou-se em 2007. A autora contava com seus 19 anos. A rescisão do contrato, ela ocorreu quando ela estava em 2019, e a perícia foi realizada já no ano de 2020, onde ela contava com 32 anos, uma pessoa jovem. Sabemos que a Justiça do Trabalho sempre preocupou-se com a saúde do trabalhador, isso é inegável. Atualmente, a saúde se tornou ouro para toda a população. A Justiça do Trabalho abrangeu a população, hoje está preocupada cada vez mais com a saúde de todos nós. E, com base nisso, eu destaco que o laudo pericial, ele narra exatamente os momentos e o histórico dos exames, e dentre eles, passa a informação no 598 do laudo, em que diz que foi aberta uma CAT, comunicação de acidente de trabalho. Isso no ano de 2017. Né? Então, eu já estava 10 anos trabalhando na empresa, com todas as incidências ocorridas, e ainda ocorreu o acidente de trabalho devidamente
comunicado. É, em 2020, quando foi feito o exame pericial, ela contava com um atestado médico do médico dela e estava, inclusive, afastada das atividades. Entendo que, embora respeitável a questão com relação à culpa, né, que não seria, teria que ser provada, enfim, nós trouxemos também no recurso ordinário a questão atinente que, inclusive, o nexo epidemiológico reconhecido, né, pelo CNAE da empresa. Então, não foi só um exame pericial que foi reconhecido, e sim a própria CNAE da empresa. E, inclusive, há diversas reportagens, diversos trabalhadores foram afastados decorrentes de doenças ocupacionais. E aqui nós estamos diante de uma doença reconhecida, inclusive, pelo médico que avaliou a autora no ano de 2020. Com relação ao dano, entendo que, por cautela e por sugestão, mencionar, inclusive, decisões que reconhecem casos análogos, né, que a doença ocupacional, uma vez reconhecida, ela já tem a culpa presumida. Isso é a questão também trazida no recurso da decisão. Porque uma vez reconhecida essa doença ocupacional, a culpa já é presumida. Caberia à empresa afastar essa culpa de tal maneira que pudesse ensejar a falta de responsabilidade desta. E a sentença baseou-se que não houve prova da culpa. Mas, na verdade, foram inúmeros anos de trabalho, trabalhando com auxiliar de produção, e com certeza auxiliando na vida ativa. Então, assim, excelências, tento aqui trazer alguns pontos específicos, né, com relação ao laudo. E o laudo, ele foi bem claro em folha 601, CAT número 2017-457, emitida pela reclamada em 14 de dezembro, CID M75-1, síndrome do manguito rotador. A perita, ela fala lá mais na frente que ela avalia a doença e a incapacidade. Então, nessa avaliação, ela traz que a autora ali, ela está com a doença incapacitante no momento da perícia. Isso ela fala lá nas respostas aos quesitos, inclusive, em folhas do 609, quesito 6. E aí eu peço mais um pouco de atenção de vossas excelências, que eu vou pedir vênia para mencionar o que o nosso Tribunal Superior do Trabalho, em decisão, reconhecendo dano moral, a pensão vitalícia. E aí ele diz ali que, quanto ao acidente de trabalho, o dano moral, o dano material, a pensão vitalícia estaria incluída no dano material, né? E aí ele diz que se existir lesões permanentes, a lesão dela é de ordem interna, né? Problema que não vai ser sanado, só pode ser atenuado com mediante medicamento para atenuar os sintomas. E aí, ele, quando as decisões aqui, tem uma do Tribunal Regional do Trabalho da Segunda Região, achei muito interessante a forma como esse acórdão se posicionou. Ele foi no sentido de dizer que aqui, nesse caso, o trabalhador que sofreu um acidente de trabalho estava com 38 anos de idade. E ele saiu com uma limitação parcial da empresa. Isso é incontroverso, que ela teve uma doença decorrente e reconhecido no laudo. E ele diz um ponto que eu achei muito interessante, que nem sempre, peço vênia para transcrever, o comprometimento do patrimônio físico gera incapacidade para o trabalho. Nesse caso, o laudo estava com incapacidade no momento momento do exame. Por exemplo, ele dá o exemplo de uma amputação de um dedo. Pode gerar pouca ou nenhuma restrição no exercício da atividade braçal. Mas se for um pianista, por exemplo, ele pode gerar capacidade total. Então, eu achei muito interessante a forma como foi pontuada, porque se ela quiser ser motorista ou fazer outra atividade ainda que possa comprometer muito mais. Então, é público, é provado no processo que ela, ao momento da perícia, estava incapacitada, estava com a lesão, houve comunicação do acidente de trabalho e houve prova da lesão. E como tem, mencionando aqui a questão do CNAE,
é inclusive reconhecido pelo INSS, pelo CNAE da empresa. Então, peço atenção de Vossa Excelência, de repente, para pegar vistas, para dar mais uma verificada aqui nos pontos aqui destacados, para quem sabe a gente consiga trazer a recuperação, ainda que um pouco de compensação, né, em termos de pensão vitalícia, moral, pelo tudo que ela está passando, pela doença que acomete ela com apenas 32 anos. Eu tenho um pouquinho mais do que ela, mas eu não imagino sofrer de uma doença que me incapacite de uma forma, ainda que parcial. Naquele momento era, naquele momento era 120 dias, naquele momento do laudo. Então, eu imagino que nós, o que nós precisamos é a saúde. Eu tenho certeza que o Poder Judiciário e os seus trabalhos sempre especializada em atender os melhores trabalhadores. É por isso que eu venho aqui pedir reforma da sentença para deferir os danos morais e materiais, sendo eles o tratamento médico e também a pensão vitalícia. Agradeço. Obrigada, hein? Obrigado. Antes de passar a palavra ao doutor Samuel, eu afirmo que mantenho meu voto. Doutor Garibaldi, mantém seu voto? Integralmente, excelência. Doutor Grácio? Também, excelência. Doutor Samuel, podemos consignar sua presença, sua sustentação oral? Pois não, excelência. Sim. Pois bem, a perícia não apontou de forma específica quais as medidas previstas na legislação que deveriam ter sido adotadas pela ré para evitar que a autora adoecesse, tampouco esclareceu se elas seriam eficazes nesse aspecto. Pelo contrário, afirmou que, abre aspas, a empresa ré adota medidas preventivas para evitar doenças ocupacionais, fecha aspas. Por isso, eu estou mantendo o meu voto. E assim se decide, acordam com o relator. Obrigado aos doutores. Obrigada, ótima tarde de trabalho. Igualmente. Obrigada. Antes de passar ao próximo, eu gostaria de saber se o doutor Alexandre Sutkus de Oliveira está presente. Doutor Alexandre Sutkus de Oliveira. Próximo. Então, nós vamos ao décimo, doutor. O número décimo da ordem, recurso número 1368, relator desembargador Marcos Vinícius Anqueta, recorrente Marco Aurélio Alves, ArcelorMittal Brasil S.A. Esse processo será sustentado pelo autor, doutor Rodrigo Cunha de Onello. Sim. Conheço dos recursos das contrarrazões, rejeito as preliminares. No mérito, nego-lhes provimento. Como vota o doutor Grácio? Agora estou acompanhando, Vossa Excelência. Como vota o doutor Garibaldi? Da mesma forma. Doutor Rodrigo tem a palavra para falar pelo autor. Doutor Rodrigo. Boa tarde, excelências. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, excelência. Sim, doutor. Sim. Certo, certo. Excelências, eu creio que a matéria já tenha sido exaustivamente abordada e muito bem fundamentada pelo recurso originário interposto. Portanto, eu apenas gostaria de registrar a minha presença e eu agradeço pela atenção de todos. Muito obrigado, doutor Rodrigo. Registrada a sua presença, sua sustentação oral, acorda com o relator. Próximo. Certo, então o doutor Anderson Rodrigues está presente? Doutor Anderson Rodrigues. Próximo. O Salésio Staellen Júnior está presente? Doutor Salésio Staellen Júnior. Próximo. Vamos ao 16º, doutor. Processo número 16º da ordem, número 461, relator desembargador Marcos Vinícius Anqueta, recorrente Josiclé Santana. Esse processo será sustentado pelo autor, o doutor Christian Luiz Brusca. Conheço do recurso e das contrarrazões. No mérito, nego-lhe provimento. Como vota o doutor Garibaldi? Eu acompanho a Vossa Excelência. Como vota o doutor Grácio? Também acompanho. Conceda a palavra ao doutor Christian, que falará pela parte autora. Doutor Christian, com a palavra. Obrigado, doutor Zanqueta. Parabenizo aí pela condução na presidência, otimizando os trabalhos, realmente uma pauta extensa, mas estamos bem dentro do horário. Faço a minha sustentação
no sentido de que a reclamante entende que não houve análise pormenorizada ou análise mais detida a respeito do laudo pericial. A reclamante foi contratada em 2018 e o laudo constatou que em 2017 ela já era portadora de uma doença chamada miomatose uterina. É uma doença que causa sangramentos uterinos e tudo mais, mas ela já estava, e essa doença não está relacionada ao trabalho. Contudo, durante o processo de contratação, o período de contratação, ela foi afastada em razão de atestados médicos por diversas oportunidades, né? Através das ausências justificadas que foram informadas no decorrer da instrução processual. Né? Esses afastamentos levam à conclusão de que a reclamada tinha pleno conhecimento de que a reclamante possuía, sim, uma doença. Né? E, mesmo assim, optou por dispensá-la em março e maio de 2019, e o exame demissional disse que não havia nada. Contudo, o laudo que foi produzido durante o processo foi bem enfático em dizer que a pericianda estava acometida de doença, que essa doença é considerada miomatose uterina, né? E que essa doença era existente no momento da demissão. E mais o importante, no quesito 6, o laudo pericial foi muito enfático. Sim, a doença acomete a pericianda, e é causa incapacitante das suas atividades laborativas. Portanto, ela foi dispensada quando era portadora de doença, né? E a empresa simplesmente desconsiderou essa situação. A reclamante é uma pessoa muito simples, muito simples. Esse processo, portanto, não se trata de uma questão econômica, mas sim de uma questão social, uma pessoa que está doente e que até pelo período pequeno de contratação não conseguiu nem atingir o período para ter um benefício previdenciário. Okay? Então, entendemos que a empresa atraiu para ela essa responsabilidade com relação a preservar a saúde de seus trabalhadores e simplesmente desconsiderou esse momento durante a rescisão, na ocasião da rescisão. Tá? Então, entende a reclamante que a questão deva ser revista por Vossas Excelências, para se atribuir bastante validade ao laudo pericial, que, independente do laudo do exame admissional não ter constatado nenhuma enfermidade no momento da rescisão, é fato que ela estava doente e que essa doença realmente é incapacitante ao trabalho, ou seja, a recolocação profissional dessa trabalhadora é muito difícil. Não significa que o fato do exame admissional não ter constatado a doença, porque ela já estava doente naquela época, isso não significa que o exame demissional também tenha que ser desprezado, ou melhor dizendo, não tenha exigido a acuidade necessária. Porque, com certeza, se esse exame demissional fosse realizado a contento, essa doença seria constatada. E a empresa, creio eu, não iria manter essa rescisão do contrato de trabalho. Então, aqui, o que se entende é que se trata da proteção ao empregado, a proteção ao trabalhador. É por uma questão realmente, como volto a dizer, uma questão social humana e não meramente de valor econômico. Essa trabalhadora ficou ao desamparo, ao completo desamparo, mesmo tendo um laudo pericial confirmando que essa doença é incapacitante e que ela existia no momento da rescisão contratual. Portanto, excelências, ainda que os votos por unanimidade sejam pela manutenção da sentença de improcedência, peço encarecidamente na tribuna que esse processo, que os votos sejam revistos, para avaliar com mais precisão a questão apontada no laudo pericial que foi desconsiderada pelo juízo singular. Eu agradeço a atenção, fico à disposição para esclarecimento de eventuais dúvidas. Um bom trabalho para Vossa Excelência. Muito obrigado. Pois não. A autora não recebeu auxílio doença acidentário de forma que não era detentora da estabilidade na época da dispensa. Quanto à alegada dispensa discriminatória, a doença que acometeu a autora não suscita estigma ou preconceito capaz de ensejar a aplicação do entendimento previsto na súmula 443 do TST. E ainda que assim não fosse,
não há nos autos, nada há nos autos comprovando que a despedida teria se dado em face dos referidos problemas de saúde. Por isso, eu estou mantendo meu voto. Doutor Grasso, doutor Garibaldi, continuam me acompanhando? Sim, excelência. Sim, excelência. Então, assim se decide, de acordo com o relator. Obrigado, doutor Cristian. Obrigado, bom trabalho. Obrigado. Marcos, eu vou apregoar o 11º, que é um do doutor Ivânio, que é um caso diferente, segundo ele informou. Processo número 11º da ordem, recurso número 757, relator desembargador Marcos Vinícius Anchieta, recorrente Caroline Maria Pacheco. Esse processo será sustentado pelo autor, o doutor Ivânio Gabriel CV. Eu conheço e nego o provimento. Doutor Graça? Acompanho. Doutor Garibaldi? Também, excelência. Doutor Ivânio, com a palavra. Boa tarde novamente, excelências. Trata-se de um processo em que se discute um vínculo empregatício, onde a tese defensiva se baseia na negativa total de vínculo. Pois bem, penso eu que para se haver uma negativa total de vínculo, haveria de o requerido comprovar que a autora nunca prestou qualquer espécie de serviço. E o que se observou dos depoimentos, principalmente das testemunhas, é que houve muita controvérsia em relação à participação da autora na prestação de serviço do empreendimento. Em verdade, o depoimento do preposto, ele se contrapõe muito ao depoimento da testemunha ouvida ao seu convite. A gente tem o conhecimento, tem o entendimento que, de fato, a corte revisora ela serve para reparar algum equívoco do julgador primeiro na percepção dos fatos trazidos dentro do caderno processual, e é o que, salvo o melhor juízo, se observa nesse processo. O magistrado de primeiro grau ele se equivocou na análise da prova, na análise dos depoimentos, e não reconheceu esse vínculo. Então, cabe, por óbvio, a essa corte revisora, neste momento, rever os depoimentos, rever as condições que nos levam a crer que houve, de fato, um vínculo empregatício, porque a prova, o confronto entre o depoimento pessoal do preposto, o representante da ré, e das próprias testemunhas por eles ouvidas, é totalmente contraditório. Então, não se coaduna com a tese de negativa total de vínculo alegada em defesa. Deste modo, excelências, pugna-se pela revisão da decisão da corte e o reconhecimento do vínculo empregatício. Obrigado. Obrigado. A ré negou a prestação de serviços, os depoimentos das testemunhas eram frágeis, de modo que tenho que o vínculo não foi comprovado. E ainda que assim não fosse, assim como o juízo de origem, tenho que a prova restou dividida, o que implica decidir em desfavor daquele que detinha o ônus probatório quanto ao tema, e que, no caso, é a autora. Doutor Grácio? Acompanho. Doutor Garibaldi? Também, excelência. E assim se decide. Obrigado, doutor Ivânio. Boa tarde a todos, bom trabalho. Igualmente. Próximo. Processo número 17º da ordem, recurso número 33, relator desembargador Marcos Vinícius Anchieta, recorrente Rodner Prof. Nesse processo será sustentado pela ré o doutor Samuel Carlos Lima. Eu conheço do recurso e nego o provimento ao recurso do autor. Doutor Grácio? Acompanho. Doutor Garibaldi? Também. Doutor Samuel, podemos consignar a sua presença, a sua sustentação oral? Sim, excelência. E por ser meu último processo, eu aqui me despeço. Boa tarde a todos e um bom Boa trabalho. Boa tarde. Obrigado, doutor Samuel. Ah. Assim se decide, de acordo com o relator. Próximo. Processo número 18º da ordem, recurso número 1529, relator desembargador Vinícius Anchieta, recorrente do Banco Santander Brasil S.A., Priscila Vialgos. Esse processo será sustentado pelo réu, a doutora Flávia de Souza Ferreira. Esse processo foi retirado
de pauta na sessão anterior para revisão, retorna à pauta, mas não teve alteração de fundamento ou conclusão, apenas houve uma simplificação da redação do resumo. Eu conheço dos seus cursos e das contrarrazões, rejeita preliminar de nulidade processual arguída pelo réu. No mérito, na forma da fundamentação, dou provimento parcial ao recurso do réu para excluir da condenação a indenização por danos morais e a sétima e oitava horas, bem como determinar sejam observados os parâmetros das horas excedentes à oitava hora diária. Isso porque o juiz, o autor apontou diferenças. E dou provimento parcial ao recurso do autor, da parte autora, apenas para afastar a multa por embargos protelatórios. Doutor Grácio? Acompanho. Doutor Garibaldi? Também, excelência. Doutora Flávia, algum esclarecimento sobre o voto, que ele é longo? Não, excelência, mãe. Então foi afastada a horas extras além da sexta? Enquadramento do reclamante no 224, para o segundo. Dou provimento para afastar. Afasto. Sim, então... Horas extras, dou provimento para excluir da condenação a sétima e oitava horas. Então, excelência, só essa... Satisfeito com o voto, não há necessidade do uso da palavra. Obrigada. Pois não. Consignada sua presença, sua sustentação oral. Com isso, termina a sala 1336, doutora Thais. E isso. Agora? E agora nós temos o segredo. Antes de qualquer coisa, Salvador, estou aqui a sessão... Salvador, fica encerrada a sessão, pode